Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 325. Neste 28 de outubro de 2022, depois de Cristo. Não sei que horas que você tá assistindo, mas esse programa foi gravado, né, dessa época aí. Então é isso, pessoal. Bom dia. Já queria agradecer aí a galera que tá chegando logo cedo aí no Morning Crypto, aí com a sua jarra de café. Recheada aí, né, de Red Bull, necessário. É, Red Bull é necessário, a gente sabe, né? Mário Vergara sumiu? Não sumiu, não, puta, sumiu. Tá de brincadeira, mano. É, eu tive que fechar e abrir de novo e o Mário Vergara foi pro espaço. Droga, droga. IPFS.io, que o Mário Vergara é descentralizado, né? O Mário Vergara trabalha no IPFS. Olha esse Botoshi, mano. Obrigado. Obrigado, obrigado, Mário Vergara. Obrigado. Oh, desculpa, obrigado, Botoshi, né? Obrigado, Botoshi. Bom, pessoal, bom dia. Já quero deixar um salve, né? Pra quem deu follow no canal. Um monte de gente deu follow no canal. Passamos de um ano! Bitburger! Obrigado, obrigado aí pelo sub, obrigado pelo resub. 13 meses, meu caro. Obrigado pela confiança. E o apoio aqui no canal é muito importante. Vou deixar um salve aí pro OVNI 2022. Ó, já temos aí o ET Bilu. Já temos o ET de Varginha aí. Tem um monte de ET. Tinha pelo menos 3 ETs. E chegou o OVNI também agora, né? Obrigado pelo follow, OVNI. O Sniper UK. O Kleber 5518. Seju Showtime. Seju Showtime. Obrigado pelo follow. JJS Beat, Deg Moura, Jacker Snack, Daniel Alves Cripto, Rodrigo Dreds, J Bear 890. Obrigado aí pelos follows, viu? Valeu pelos follows. Obrigado mesmo pela força. Pra gente é muito importante esses follows aí. Números são importantes. É, principalmente aí pra gente, né? Precisa de um trabalho aí pra trazer patrocinadores pro canal, né? Então. Preciso desses follows aí, já vão ajudando. E o Edilson, 16 meses. Edilson, obrigado, cara. Obrigado de coração por toda a fortalecida que você dá aqui no canal. O Alastro Kubot e a fortalecida. Valeu pela força mesmo, cara. Brigadão. E aí, como que tá? Quem chegou cedo? Ah, Edilson, chegou aí primeirão, né? Pô, abriram o Hype Train, abriram o Hype Train, abriram o Hype Train. Vamos manter esse Hype Train aí, né? Vamos manter esse Hype Train? Sextou o povo de Ratanabá, pois é. E a Dani nem tá aqui. Aliás, a Dani mandou um abração pros bots. Ela falou que sente falta dos bots. Não de vocês, mas dos bots. André Julião, bom dia. Welber, bom dia. Nossa, Welber, você me paga, cara. É inacreditável... A capacidade que o Elber tem de fazer meme, cara. Meu Deus, mano. O que foi aquilo? Nossa, o Elber. Não, mas começa também com o alastrador do Fábio, né? A gente vai chegar lá. Strike pros dois. Strike pros dois, porque, pelo amor. Alexei, bom dia. Fábio Oliva, me aguarde também, senhor. Me aguarde, né? Crypto Ninjas Coach, Thiago BTT. Olá, mestre Di. A mulinha nasceu. A mulher nasceu. 12 meses de ensinamentos. 12 meses. Sou imensamente caramba, grato por compartilhar seu conhecimento com os meus que isso, mortais cara. Aqui. Que grande isso. Abraço e sucesso. Grande abraço. Obrigado pelos 12 já meses, a palavra cara. De valeu Satoshi? Pelos... Já ouviu a palavra de São Satoshi, né? Vocês me pagam, cara. Vocês me pagam. Quem quer saber que desgraça que é essa, é piada interna aí que soltaram no Discord. Pegaram aí.
O pessoal fica fazendo meme de falas minhas aqui do programa agora, né? Agora vai virar essa moda dos infernos. Onde eu tava? Tô perdido. Crypto Ninjas Coach, Thiago BTT, Alex, quem mais? Balestro tá por aí. Bom dia, Balestro. Haas já chegou também. Junis tá por aí. Bom dia. Bom dia, Haas. Bom dia, Junis. Bem-vindos. TBG Trade, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Gabriel Soares Dev tá por aí também. Edson, teve hack ontem? Teve. Teve hack ontem, que eu fiquei sabendo aí. Bitburger, bom dia, né? Não fala bom dia pelo menos 3 vezes pro Bitburger, ele fica chateado. Ele é muito sensível. Quem mais tá chegando aí? Deixa eu ver. Minha joia, o Bitburger é uma pessoa muito amorosa, né? Muito amorosa. TMHV, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Dom Diego já tá por aí. Obrigado pelo sub de novo. Então é isso, galera. Pra quem tá chegando aí no Morning Crypto, chegando aí no auditório virtual do Morning Crypto, mais importante, né? Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Muito melhor que escrito Share, né, mano? Muito melhor, muito. Fala sério, né? Ó. Porra, cara. Muito melhor, meu amigo. Muito melhor, né? A gente já fez uns acertos aí que, pô, né? Fala sério. A Share não tá querendo patrocinar a gente, então, mano, né? Don't Trust Verify, é isso aí, na veia, do Costinho, ó o Crypto Ninjas já, mano, ô Crypto Ninjas, não, tá muito cedo, Kim Demonha, bom dia, o Alastro já foi? Não, o Alastro acabou de chegar e deu bom dia, o Alastro em pessoa, né, a personalização do Alastro. Fazer um acerto aqui no... Peraí. Ele mudou aqui uma configuração, não era pra ter mudado. Pronto. Acho que agora... Beleza. Era o meu retorno aqui, ele tava meio zoado, sei lá por que raios. Agora tá beleza. Então, bom, vamos lá, recados. Bom, primeiro recado... 30% off, 30% de desconto no cupom, o cupom EDIOS, lá no seu cadastro, lá na sua compra de ingresso da SatsConf. Não perca a oportunidade de pegar o seu ingresso para a SatsConf com 30% de desconto utilizando o cupom EDIOS. E a gente já viu que a SatsConf vai ter uma porrada de palestrante e participações internacionais. Gente que sabe o que está falando, hein? Pessoas importantes do ecossistema cripto. E pessoas muitíssimo importantes do ecossistema cripto brasileiro. Vai ter até o workshop para subir no Lightning, para trafegar seu primeiro Satoshizinho. Pois é. Lá com o Diego, né? Então não percam a oportunidade, esse evento vai ser riquíssimo. Riquíssimo. Não percam. Então, 30% de desconto, cupom SatsConf. .com.br, 30% de desconto, é só botar lá, EDIOS, dado desconto. Já tem gente aí que já pegou, que eu tô ligado, já fiquei sabendo. Segundo recado, assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento aí da Ledger Nano S Plus, que eu consegui garantir 5 pro bloco, foram produzidas apenas 10 mil unidades, não tem mais no mercado, não tem mais, não adianta chorar. 4 eu já sorteei. Essa é a quinta e última, porque não tem mais mesmo, né? Essa aqui tá na minha mão, é minha. Tem mais 5, essa é a quinta que eu tô sorteando. Então, assim que chegarmos a 450 inscritos, estamos com 263,58% da meta. Estamos a caminho, para membros do bloco. E para se tornar membro do bloco e poder participar do sorteio, basta se inscrever aqui no canal e você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Primeiro,
que o Amazon Prime dá 30 dias de graça no Brasil, então não é desculpa para você não se inscrever. Né? 30 dias de graça. Segundo. Com o Amazon Prime, esse Amazon Prime que te dá acesso aí a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon, ainda permite que você se inscreva gratuitamente. Primeiro, minera bloquitos mais rapidamente. Segundo, participa dos sorteios exclusivos para os inscritos. Terceiro, não toma Ed na cara. Não toma Ed na cara. Pois é, é exatamente isso. E quarto, tem mais chances de ganhar os satoshis nos sorteios diários que a gente faz aqui no Morning Crypto. Tá? Então, tá encaminhado. Tá super encaminhado aí. Façam suas inscrições aqui no Morning Crypto. 450, batendo a meta, sorteio. Certo, combinado. Então vamos pagar marreco, né? É a hora. Olha só, no Pagamarreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Doge, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 1.800 bloquitos de 7 participantes. 57% apostou que estaria positivo e 43% apostou que estaria negativo. Então que rufem os tambores. Vamos ver em que pé ficou a variação dessa Doge. Nossa, 6.0. Eita, é Maker, esquece, não é a Doge. Errei a tela. Eu fui olhar a Maker e esqueci de voltar. 5% positivo. Não chorem. 4.52% positivo. Errei. Eu olhei a Maker como que tava e esqueci de voltar. Minha nossa. Não. Baduntis aqui pro streamer que fez caca. E o streamer fez caca, né? Então, ó, ficou positivo, ó. Né? Por motivos óbvios. Aí a gente vai falar desses motivos hoje. Então, a Doge positivou. Quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Ih, meu microfone tá me trolando, mano. Eu não tô escutando. Agora, só Doge peraí. Salva. Não, que mané só Doge salva, não. Sai dessa vida, mano. Acorda. Peraí que eu tô fazendo um acerto aqui que tá... É um bagulho que zoou aqui. Ô, manda uma mensagem. Alguém pro bot falar. Teste. Deixa eu ver. Acho que... Não, beleza. Assim dá pra eu levar. Não, desconfigurou a parada do Mike aqui. Eu tenho que acertar, mano. Que senão fica ruim. Senão fica muito ruim. Beleza, tá certo. Agora eu consigo escutar direito. Bom chibão, chibão, bom, bom. Bom chibão, chibão, bom, bom. É isso aí. Então, deixa eu ver. Beleza, vamos pra pauta de hoje. Ah, então, no final da live de hoje. Sorteio de Satoshis. Fiz a atualização do meu Umbro. Ele comeu o meu LN Bits local. Não tá nem instalando de volta. Então, assim, vai ser pela Lightning Gift. Tá funcionando. Coronel. Nossa, mano, os manos do Coronel também estão causando, né? Os manos do Coronel estão causando. A gente vai falar deles hoje de novo. Os caras conseguiram fazer estrago até pro mundo dos Bitcoin, cara. Sério. Vou dizer, Alexei Edioz é o nome desse do QR Code? Não. Puta, é o bot, cara. Eu vou embora, Osvaldo. Tá, eu vou superar. Vamos falar aí de UK, vamos falar do Visa, da Visa. Vamos falar de Core Scientific. Vamos falar de hacks, vamos falar de quebras de protocolos. Vamos falar de Torchain.
Ripple, o patrono, vamos falar do patrono Elon Musk. Vamos falar da Doge, obviamente, tem Google, tem Telegram, tem NFTs. E tem Todd McFarlane, cara. Quem sabe quem é esse cara? Todd McFarlane. É coisa da véia. É coisa da véia. Mas é muito bom, mano. E tem iniciativa nova do maluco aí. Que ninguém tava sabendo. Aí, de repente, o cara chega com uma parada. Aí, o cara é bom. O próprio Afonso. O Afonso Neto tá ligado. Afonso Neto tá ligado. O criador do Spawn, cara. Eu sou muito fã. Eu li muito Spawn, cara. Essa era uma HQ que eu comprava. Porque, mano, Spawn é muito bom, maluco. Spawn é muito bom. E o cara tá vindo pro mercado aí. No mundo dos NFTs, cara. Então aguardem novidades aí. Né, o maluco, além de fazer... a gente vai falar... Bom, não vou dar spoiler. Não vou dar spoiler. Ô, Miojo, e esse fundo maneiro aí? Bom dia, Miojo! Bom dia! É, cara, eu tô dentro da minha gruta, né? É a gruta. É a gruta aqui de onde eu faço a live, né? É um lugar aqui todo meio tecnológico e tal, né, agora. Pois é. Vamos lá pra pauta de hoje. Então, sem mais delongas, vamos falar de UK. E, cara, tá dando ruim. Tá dando ruim. Tá dando ruim. Ok, mas nem começou o novo primeiro-ministro. Os caras já vieram com um nome novo aí para as stablecoins. Agora com o fundo não vemos o vulto Miriam passar cerquilha triste. É, pra vocês parar de ficar stalkeando a Miriam. Que isso? Para, deixa de ser stalker, ó. Tô uma vergonha aí nessa cara. Fica vendo a Miriam passando. E precisa? Vai. Olha só o nível, olha o nível, onde chegamos. Não, e o pior, strike pra quem demonha. Porque não basta o senhor Welber ficar fazendo meme com a minha pessoa, tem a dona Kim Demonha indo no Instagram publicar, mano. Publicar, ela vai e me marca. Engraçado, né? Ah, que engraçado é a vida, né? Beleza. Beleza, né? A Kim é demonha porque o Ed fica me chamando só de demonha. Informação. O Ed fica me chamando de demonha. Ao invés de lá na live do Huberto, ela falar a real. Ela falar a real. Que ela foi fazer graça e colocar demonha no nick e não sabia que a Twitch trava, ela loca o nick por não sei quanto tempo. E ela foi fazer graça, falou, ah, vou colocar Kim Demonha aqui, vou trocar de volta. Colocou Kim Demonha, não conseguiu tirar mais. Aí ficou Kim Demonha pra eternidade aí, né? Porque ficou locado o Nick. Pois isso ela não conta. Isso ela não conta na live dos outros lá. Né? Vai querer fazer... É, foi o Ed que fica me chamando de demonha, mas isso ela não conta, né? Pois é. Tá vendo a live lá? Olha só, que beleza? Isso ela não conta. Pois é, Huberto, tem que clipar isso aqui e mandar pro Huberto pra ele publicar lá e falar, olha só como que a coisa acontece de verdade. A carapuça me serviu, hahaha. Né? A carapuça me serviu, olha lá, agora é a carapuça me serviu, ah, tá bom. É, não, serviu mesmo, né? Serviu mesmo. E o Kim Demonha foi por causa de... Não, aliás, os pamonhas surgiu por causa disso também, né? Né, Kim Pamonhas, tinha que ser Kim Pamonhas, não Kim Demonhas. Kim Demonha, mas beleza. A gente tá de olho. A gente vê o que os outros estão fazendo por aí, a gente acaba sabendo, né? Pois é, ô Huberto, tá avisado, tá? O pessoal conta a história pela metade, tudo fake news. Depois Pamonha vira Tartamonha. Tartamonha, meu Deus do céu, Tartamonha. Bom, vamos falar de UK aqui, ó. Vai ser uma regulação nova em UK. Fato. Estão trabalhando nisso. Só que os caras vieram falar de stablecoins, eles estão colocando uma nova denominação que não havia aparecido no mercado até o momento. E esses caras
pela primeira vez trouxeram essa informação aqui. E o nome que eles estão dando para as stablecoins são... O nome é Digital Settlement Assets. Digital Settlement Assets. DSA. Tá? Então a gente vai começar, com toda certeza, a gente vai começar a ver muito em breve aí uma nova denominação sendo divulgada no mercado, que é justamente essa, né? Digital Settlement Assets. E é o nome que eles vão utilizar lá na regulação deles. E por quê? Existe uma explicação, né? Existe uma explicação. Eles dizem que os ativos, os crypto assets, os ativos criptográficos, criptoativos, normalmente usam de alguma forma um ledger distribuído. E que não necessariamente é necessário. Bem, né? Ela não significa que toda moeda, mesmo sendo uma stablecoin, ela precisa de um ledger distribuído. Então eles querem separar os termos. Eles querem trocar o termo crypto assets e vão chamar de digital settlement assets para esses caras, né? E aí que são, por causa do potencial que eles dizem que tem como meio de pagamento, eles querem utilizar então uma nova terminologia e montar uma regulação nova em cima disso, baseado num novo termo, uma nova coisa, como se fosse nova, né? Para tentar separar o joio do trigo aí. Sabe que, por um lado, isso é interessante. Eu não acho ruim. Eu não acho ruim, tá? Por mais que, os caras gostam de criar nome e tudo. Quando eles criam nome e criam e regulam uma coisa com aquele nome, significa que o resto continua fora da regulação. Então, dessa regulação, pelo menos. Então, eu acho que, no final das contas, pode vir a ser positivo a criação de um novo nome voltado para stablecoins, porque ela meio que separa os dois mercados, né? E o KDSA no BRDST. Puta, Fábio, não. Não, mano. Nossa, mano. Nossa, mano, eu não sei nem o que falar. Não tenho nenhum meme pra isso, cara. Não tenho nenhum meme pra talvez esse. Tá banido, velho. O resto tá banido. Porra, Fábio. Merece um cancelamento de leve aí. Merece um cancelamento aí. Nossa, cara. Bom dia, Tifranca. Tifrança. Bom dia. Continuando, vamos falar de Visa. Ó, tudo que eu ia trazer de governo era isso, tá? Não teve novidade nenhuma. Houveram coisas aí falando, governo vai lançar regulação, não sei o que. Isso aí tudo vai continuar lançando. CFTC sugere regulação. Pô, você vem sugerindo regulação desde que o mundo é mundo, né? Desde que o mundo é mundo. Desde que o Fábio Oliva tava nascendo, o pessoal já tava fazendo regulação, cara. Você vê, o Fábio Oliva é mais novo que as regulações. E olha só, pra você ter ideia de como que essa história de regulação é velha. Pra vocês terem ideia. Bom, a Visa, ela fez um novo registro de marca recentemente, sugerindo que a Visa vai entrar pesado no universo cripto. E eu trouxe aqui pra gente o registro. Quem quiser ver, opa, tá aí na tela o QR Code. Você pode dar uma pistolada e cair diretamente nessa página. Então tá lá, ó. Dia 22 de outubro de 2022, a Visa enviou lá para o serviço de marcas, registro de marcas, lá dos Estados Unidos da América do Norte. Dá um registro de marca aqui para a Visa e tal. E aí eles fazem uns ajustes nos termos aqui. Nossa, mano, vai ficar difícil para vocês lerem, né? Mas eles falam aqui, ó, sistema de processamento de pagamentos, provendo serviço de processamento de transações de moedas virtuais para outros, serviço de pagamentos com criptomoedas, então, moedas virtuais e criptomoedas,
serviços de exchange de criptomoedas utilizando blockchains, criação de tokens de valor, serviços financeiros para moedas virtuais, no campo de tokens não fungíveis. Tá aí, hein? Tá aí. Então os caras, inclusive, ó, Financial Sponsorship of Sporting Competitions, eles vão fazer também, bom, esse já fazia, né? É, patrocínio financeiro aí para competições esportivas. Eventos, atividades, games, blá, competições, tem um monte de coisa. Mas, então, Visa dá uma ajustada aí no seu registro de marca nos Estados Unidos, solicitando a inclusão de diversos itens relacionados ao ecossistema cripto. Diminuir aqui o zoom. Funciona ou não funciona? Não vou nem mexer que eu vou quebrar. Tá? Então tá aí. Visa entra, vai entrar no mercado. É a PayPal fazendo aí, Visa não quer ficar atrás, né? Essa Visa aí, já tem histórias com essa Visa, né? Já contei aqui. Core Scientific. O que que aconteceu com a Core Scientific? Eu não sei se vocês viram. A Core Scientific, ela tá com menor... A Visa, a nova Kodak do mercado, pois é. Então, a Core Scientific, ela é considerada a maior mineradora de Bitcoin do planeta. A Core Scientific, ela é muito, muito, muito grande. Ou era, né? Aí, a gente teve essa semana uma notícia de que a Core Scientific vendeu uma porcentagem monstruosa dos seus Bitcoins. Disseram que foi coisa na casa de 70%. É 70%. Então ela teria diminuído a sua exposição. A sua exposição, né? Os seus bitcoins, seu estoque de bitcoins em 70%. Aí você pensa, por que que ela está vendendo tudo? Por que estaria sem dinheiro a Core Scientific? E aí a Cointelegraph. A Cointelegraph foi investigar e descobriu o seguinte. Deixa eu ver. Aqui, ó. Descobriu o seguinte. A Core Scientific, ela preencheu uns formulários para a SEC dia 26, indicando que ela não vai efetuar os pagamentos de outubro e novembro. Pode não fazer os pagamentos de outubro e novembro. Vai dar calote no mercado. Então, olha só a treta. Então, primeiro, diminuiu seu estoque de bitcoins aí em 70%. Preencheu, fez um filing lá na SEC, dizendo que não vai pagar as contas de outubro e novembro. E sabe qual o motivo? O motivo deles é que a Celsius, isso mesmo que vocês estão escutando, a Celsius está se recusando a pagar as contas. A Core Scientific tinha exposição na Celsius. E parece que essa exposição não era pequena. Porque nesse momento, a empresa está sem dinheiro para pagar as contas elétricas, está sem dinheiro para pagar as contas em geral. E a Celsius, não, obviamente a Celsius não está pagando nada, porque a Celsius preencheu lá a sua falência há mais de mês. E aí, a Core Scientific, a maior mineradora de bitcoins, neste momento, está sem dinheiro porque a Celsius não está pagando as contas. Ed, o bloco tem poder de voz? Então, enquete valendo. Pô, 100% votou na suspensão do Fábio Oliva. Na suspensão do Fábio Oliva. No banho, meu, pior que mod, não dá pra banir mod. Não dá pra silenciar mod? Também não. Pô, vamos ter que planejar esse banimento, vamos ter que fazer uma cerimônia. Só quem que votou, né?
Vai ter que fazer uma cerimônia. Nem ele votou contra. Nem ele votou contra. Ele sabe que a piada foi ruim mesmo. Piada foi ruim. A gente vai ter que preparar uma cerimônia de banimento do Sr. Fabilions. Vamos planejar, vamos ter que fazer uma festa. Né? Aí a gente já aproveita e bane a Kim junto. E o Bitburger? Ó, o Bitburger, eu não vi essa votação. Então, galera, olha só o que aconteceu. Por algum motivo, a Core Scientific resolveu entregar os seus fundos aí para Celsius. Resolveu entregar seus fundos para Celsius. A gente sabe que a Celsius não trabalhou direito com os fundos dos seus clientes. Agora que a gente não sabia que a Core Scientific, maior mineradora de Bitcoin dos Estados Unidos, teria uma exposição tão grande nos caras, a ponto de declarar para a SEC que eles estão sem dinheiro para pagar as contas agora em novembro, outubro e novembro. Bom dia, Re235. Obrigado pelos 15 meses. Valeu aí pela confiança e pelo apoio. Brigadão. Obrigado de coração aí. A coisa tá feia. E aí, a empresa tá dizendo... Tem umas coisas que ela tá falando. Cadê o Ricardo? Vamos chamar o Ricardo? Se liga. O que mais que os caras estão falando? Ricardo, bom dia. A empresa antecipa que os recursos de caixa existentes serão esgotados até o final de 2022 ou antes. Ponto. Dada a incerteza em relação à condição financeira da empresa, existem dúvidas substanciais sobre a capacidade da empresa de continuar operando por um período de tempo razoável. Inacreditável. Para você ver o que acontece no nosso mercado, o que acontece com a galera que vai brincar no cassinão da alavancagem, né? Basta um projeto ir abaixo que leva um mercado inteiro. A gente viu quantas exchanges que fecharam, quantas exchanges que dizem, mas devido à alta volatilidade do mercado, ao baixo preço do Bitcoin, não tô pagando coronel as contas. Coronel sendo coronel, né? Celsius sendo Celsius. Então eles conseguiram aí trazer todo mundo para a Xon. Inclusive a maior mineradora de Bitcoin. Não duvido que a Celsius pode até mesmo envolver com a Evergrande. Nossa, Gabriel, nessa altura eu não duvido mais nada. Mas não sei, né? Evergrande é demais até. Eu prefiro acreditar... Eu prefiro ter fé que não. Porque, cara, que pataquada. QR Code. A produção pediu QR Code aqui. QR Code na tela. Tá? A coisa feia. Essa aqui foi bem, bem bizarra pro mercado. Eles disseram aqui no artigo que os caras estão com um burn de $53 mil por dia. $53 mil por dia o cash burn da Core Scientific. E que a Celsius teria o recurso para cobrir isso e os caras não pagam, né? Balducas, com toda certeza. Se eles pararem a operação, eu acho, sinceramente, eu acho difícil, minha percepção, assim, o meu achismo, né? Eu acho difícil que os caras, tipo, desapareçam do mercado. Eu acho que vai ser mais fácil eles serem ou adquiridos ou levantarem um investimento para a continuidade do seu trabalho, né? Muito provavelmente vão diminuir, justamente para diminuir o custo. Eles vão diminuir, vão desligar umas máquinas para rebalancear aí o caixa da empresa, né? Vão desligar máquinas. Eles são os maiores dos Estados Unidos? São, com toda certeza. Magal, eu não tenho certeza se eles são os maiores do mundo, mas dos Estados Unidos eles são. A gente já viu a Core Scientific aqui. Vamos ver se eu acho. Biggest Bitcoin Miners. Os
50 maiores mineradores de Bitcoin do mundo. Eu não sei. Ah, é mais fácil, a Mempool. Eu não sei se é na Mempool que vai aparecer isso também, né? Aqui tá dando Foundry and, tipo, são as que estão minerando agora, né? Talvez os caras tenham desligado já uma porrada de coisa, né? Pra não... Não, aqui é Mining Pool. Esse troço aqui não deve nem ser novo. Mining Farm. Isso aqui é velho também. Eu não lembro se a Core Scientific é a maior do mundo, mas dos Estados Unidos com toda certeza. Agora a dúvida é se são os maiores do planeta. Eu não vou saber te dizer, tá? Não vou saber te dizer. Então, mas tá feia. A coisa tá feia pros caras. Nossa, faltou o Fábio, né? Kelvin Rules. O Fábio tá pedindo, mano. Mas foi até boa. Foi boa. O problema é que, pô, a Celsius era tão legal, né? Como medida. É unidade de medida. Agora, né? Até isso quebrou. Ed, por que não mostra o país com... O país dos 50% dos nodes de Bitcoin. O país dos 50% dos nodes de Bitcoin? Não tem país com 50% dos nodes de Bitcoin. Tem de mineração. Cadê aqui? Cadê a Cambridge? Aqui, ó. Mining Map. Ó. A mineração tem uma concentração de 37%. 37,84% nos Estados Unidos. Eles não têm 50% dos nós. De maneira alguma, não tem nem como. O total de nodes de Bitcoin não mostra de qual país? Não mostra. Porque tem uma coisa que os caras falam. Por exemplo, tem uma concentração grande de mineração aqui na Alemanha. Né? E aqui eles mesmos falam que muita gente para mineração utiliza VPN, né? Por exemplo, o meu nó, ele tá na Estônia, né? A gente sabe que ele tá na Estônia porque eu tô aqui, mas ele opera via, 50% dos nós do Bitcoin Lightning, eles operam via Tor, a conexão neles. Então nem o IP dele está exposto. O meu IP, por exemplo, eu não quero deixar exposto. Então a conexão com o meu nó é só via Tor. Então não fica exposto. Deixa eu ver aqui, Bitcoin Nodes Map. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Reachable Bitcoin Nodes na BitNodes. E Global Bitcoin Node Distribution. Vamos ver aqui, ó. Vamos lá, ó. Sem confirmação, 48%. United States, 14,31% dos nós que eles conseguiram contabilizar. Contabilizaram, né? Nós do Bitcoin, não estamos falando em nós da Lightning. Então, ó, lembra que eu falei que 50% dos nós não mostram qual o IP? Não dá, não tem o IP. Não dá para saber. Esses 48%, quase 50%, não dá para saber porque não tem o IP. Eles estão tudo atrás de rede Tor. Então a galera não está se expondo. Não dá para saber. O que está exposto? 14,31% nos Estados Unidos. Alemanha, 10,52%. Mas na Alemanha, o que se diz, inclusive nesse estudo da Cambridge, é que muita gente utiliza VPN e sai pela Alemanha porque lá a internet seria um pouquinho mais livre. E os caras saem pela internet. Então, da Europa, muitos mineradores saem pela Alemanha através de VPNs. Na França, 3,34%. E aí, vai caindo, né? Cavalarmente. A gente tem aqui uma ideia. Brasil, pouquinho. Europa e Estados Unidos, né? Da maior parte dos nós expostos aqui. 50% dos nós não podem ser localizados. É mais ou menos isso, Rip Magal. Poder é muito forte, mas é difícil de identificar porque a maior parte deles está atrás da rede Tor.
que está sofrendo um ataque bizonho, tá? Eu mesmo estou tendo problemas para me conectar no meu próprio nó via Tor. A Tor está sofrendo ataque e eu vi uma... Estava subindo serviços hoje. Aliás, eu estou mexendo com isso faz 2 semanas, muito direto, porque depois que eu atualizei o meu Umbral, ele zoou todo o meu nó. Então, tem um serviço que eu tive que instalar de novo. É, deu ruim, eu estava fazendo, usando a Samurai lá. E, cara, conectei na Samurai, mandei um Bitcoin pra Samurai e depois ele não conseguia mais conectar na minha Samurai. Tive que fazer uma gambiarra sem tamanho pra conseguir recuperar meus Bitcoin. Né, porque tava lá na Samurai, eu migrei todo o que tava no nó, migrei pro meu computador pra recuperar tudo. E aí deu certo no final das contas, né? Aí eu peguei, limpei, desinstalei a Samurai, instalei de novo achando que pudesse ser algum problema na Samurai. Mas são os nós mesmo do Tor. Quando você vai subir o nó... Ele fala que umas bridges estão com overload. É proibido rodar? Não, as pessoas, elas querem privacidade não pelo fato de ser proibido. Não é proibido. Elas querem privacidade porque elas não querem ser expostas, né? Qualquer computador na internet, ele tá suscetível a ser atacado, a ser hackeado. A ter, por exemplo, o meu nó tem bitcoins no meu nó. Tem bitcoins no meu nó, é o nó Lightning. Tem bitcoins lá. Eu não quero que meu nó, primeiro, né, com o risco de sofrer um hacking, e segundo, que eu seja vinculado ao meu nó. Eu quero, assim, eu quero preservar a minha privacidade e os canais que eu tenho abertos, o meu nó em si, eu não quero que ele seja vinculado à minha identidade. Então, por conta disso, não é porque é proibido, não tem nada de proibido, é simplesmente por segurança. Como o Fábio colocou ali, segurança, privacidade. Segurança/privacidade. Tá? E eu zelo muito por isso. Então, assim, para mim é muito importante que o meu nó não esteja visível na internet para as pessoas saírem acessando. Tá? Porque eu tenho bitcoins nesse nó, né? Ainda por cima. É um nó Lightning. E sai um zero day aí que a gente não sabe, aí os caras vão lá e me drenam de graça? Não. É, por exemplo, empresa... Já o nó da OriginalMy, o nó da OriginalMy tá na ClearNet. O nó da OriginalMy tá na ClearNet. O nó Bitcoin da OriginalMy tá na ClearNet. O meu nó pessoal não tá. O nó da empresa tá. O meu nó pessoal não tá. Percebe? Os nós, né? Porque a OriginalMy tem pelo menos 2 nós Bitcoin lá. Então, os nós Bitcoin da OriginalMy são públicos. O meu, não. Estão lá na internet, tá? Os da OriginalMy fazem parte, aparecem na conta. O meu pessoal, no meu Raspberry Pi, rodando aqui em casa, tal, direitinho, não, tá? Segurança mesmo. Vamos ver o outro mapa aqui, ó. Ó, ativos por país, ó. No Brasil, 62 nós rodando no Brasil, 0,48%. Pô, tá quebradão, né? Será que é por causa dos scripto? Ah, era os scripto. Então 62 nós no Brasil, nos Estados Unidos, 1867 identificados. Europa tá mais pulverizado, né? Ó, Alemanha, 1368. 1.368 na Alemanha. Minha nossa, né? Que treta. Que treta. Canadá, 298. Que treta. Caramba, mano. Os caras na Alemanha. E o BR só 62 aqui, ó. Identificados, né? Ó. O número dos nós que foram encontrados na rede em 27/10/2022. Então, isso foi medido ontem. Olha só isso, ó. Nós acessíveis, todos os nós, 13.074. Nós que estão por trás do Tor, 6.621. Então, desses 13 mil nós da rede do Bitcoin deste momento, quase metade deles estão atrás do Tor. E aí, quando ele está atrás do Tor,
Ele pode sair pela. Pode sair pelo Brasil, pode sair pelos Estados Unidos, pode sair por Singapura, pode sair pela Argentina, pelo Chile, sei lá. África do Sul, 30 nós. África do Sul, legal, 30 nós na África do Sul. Indonésia, 6. Austrália, 110, caraca. Então tem um caminho longo ainda que a gente tem que... Pensava que fosse bem mais por Thor. Né, metade. Eu sempre tive esse número na cabeça. Sempre... É engraçado que sempre foi. Nunca teve uma coisa que a gente falou assim, nossa, a maior parte dos nós são Thor, saem pelo Thor. Não. É, sempre foi metade. Não importa se aumenta, diminui e tal, sempre foi metade, né? E olha que legal. São 13 mil nós Bitcoin que foram encontrados. E os nós Lightning? Aqui, ó, 1 ml. 16.583 nós da Lightning Network. Cara, muito legal. Muito nó Lightning. Então temos 13.074 nós Bitcoin e 16.583 nós da Lightning Network. Você pode ter mais de um nó, você pode ter um nó Bitcoin e apontar vários nós da Lightning para ele, né? Para você não precisa, ficar colocando um monte de nó Bitcoin e nó Lightning. O nó Lightning ele é legal porque você vai abrir canais diferentes, né? Rotas diferentes, caminhos diferentes. Capacidade da rede, 5.159 bitcoins nesse momento, com 80 mil canais abertos. Teve uma queda do número de canais aqui, hein? Uma queda. Bom, foi minha, desculpa, tá? Foi minha desculpa. Quando o meu nó quebrou aí, ficou uma semana fora do ar, eu tentando trazer meu nó de volta, teve um monte de canal meu que fechou. Os caras me fecharam, tudo beleza. Agora eu tenho que parar, fazer uma manutenção, pôr meus nós de volta. Cara, o meu era um tier 1, meu server. Era um tier 1. E agora tá tudo cagado. Eu preciso parar mesmo e dar uma cuidada do coitado. As configurações, perdi as configurações, tudo por causa do Umbrel, cara. Que ódio. O que diferencia ter um VPN pago e o Tor? A qualidade de conexão, Gabriel. O Tor, o que acontece? Na rede da Tor, qualquer pessoa pode colocar um nó de saída para a rede da Tor. Qualquer pessoa, tá? E entre esse qualquer pessoa, é sabido, principalmente alguns anos atrás, que o próprio governo dos Estados Unidos, para poder monitorar as transações acontecendo na rede da Tor, eles teriam colocado uma quantidade monstruosa de servidores de entrada e de saída. Porque se você controla o ponto em que o cara entrou na rede e o ponto em que o cara saiu na rede, você consegue triangular e saber quem é e o que esse cara está acessando. Tá? Então, o governo dos Estados Unidos fez isso. A rede Tor, hoje, ela está sofrendo um ataque de DDoS, onde o pessoal mapeou os principais pontos de saída da rede da Tor e estão atacando essas bridges, essas pontes de saída da rede. Então, e tem outra. Quanto mais nós na rede Tor, mais rápida ela seria. Mais pontos de conexão com o resto do mundo, né? Mas também não tem incentivo para essas pessoas disponibilizarem um acesso rápido à internet, porque a Tor por si só ela é altruística, ela não trabalha com incentivos. E o ser humano, a gente sabe que o ser humano trabalha com incentivos. Então a rede Tor é uma rede que ela é relativamente segura, tá? Mas é uma rede que é difícil de emplacar, de ir pra frente, né? Ela sempre ficou muito... Olha lá, o Fábio falou, eles ainda controlam, né, entrada e saída, tem um data center gigantesco em Nevada e tal. Continua essa parada aí. Então, a rede Tor, ela é legal justamente pelo fato de ocultar o seu IP e tal,
mas ela tem um problema de lentidão, porque não tem tantos nós na rede, e o que tenta sofrer no ataque. Aí temos um problema com a rede Tor, seríssimo, né? E uma rede privada? Putz, uma rede privada, uma VPN privada, a depender da empresa contratada, é uma empresa que vai botar uma baita de uma qualidade de conexão, porque você está pagando para ela fazer o trampo, né? E além de ter essa qualidade de conexão, dependendo da empresa, ela vai, por exemplo, tirar os pacotes que permitiriam te identificar. Então aí eu volto numa que eu gosto muito, que eu uso já há muitos anos, que é a Proton VPN. A Proton VPN, qualquer pessoa também poderia subir um nó da Proton VPN. E o nó da Proton VPN, ele é muito legal porque ele elimina os metadados. Então ele não permite que uma informação que esteja chegando no seu nó seja identificável. Né? Você pode, se você quiser subir, né? Senão tem os nós deles lá. Que aí nos deles eles garantem mais velocidade ou mais privacidade. Tá? Eu gosto muito da Proton. Até o momento eu não tive nenhum problema com a Proton. Nenhum. E eu uso todos os serviços deles. Eu uso e-mail. Uso a VPN. Todos os dias. Uso e-mail todos os dias. Aí puseram um serviço lá de drive, de armazenamento, né? De calendário e tal. Eu uso todos os serviços dos caras. Eu particularmente gosto. Ah, então eu sou assinante, eu assino o serviço da Proton há muito tempo. Adoro o serviço dos caras. Acho que vale a pena porque pra mim é muito necessário. Pra mim e pra Miriam, né? Por exemplo, a gente precisa pagar as contas aí no Brasil, precisa emitir nota fiscal e tal. Se você não abrir VPN, meu amigo, o site brasileiro, do governo brasileiro, não te deixa entrar. Então o brasileirinho que tá fora do Brasil e que precisa emitir uma nota fiscal no BR, se não for por VPN no Brasil, o cara não consegue emitir uma nota fiscal, porque o acesso ao site é bloqueado por IP. Sites do governo brasileiro, a maioria deles, você não acessa. É bizarro. A gente tem que usar VPN. É obrigatório. A gente tem que usar VPN aqui. Vai emitir uma nota fiscal? Tem que abrir VPN, conectar no site. Os serviços do governo não dá para acessar sem VPN. Né? Gabriel, assim, se você tem uso para VPN, eu vou te falar que, cara, é muito legal. Eu uso VPN, né? Eu uso muito a VPN. Eu não conseguiria, por exemplo, eu tenho que estar com a VPN desligada para poder, obviamente, fazer um stream. Para poder ter o programa, eu não posso sair pela VPN, porque aí a qualidade, óbvio que a qualidade do sinal, ela vai ser sempre muito menor, naturalmente seria menor só por causa da criptografia, né? Mas, obviamente, eles não me dão 150 megabits por segundo na VPN, né? Ela degrada. Então, para fazer o stream, ficaria um pouquinho degradado. Para jogar o meu Vavá, fica degradado, né? Mas, para o resto todo, eu uso. Eu uso muito. Aplicativo de banco IBR. Você consegue acessar da Europa? Consegue. Né? Quase você acessa, né? Bradesco, acessa, um Caixa, governo Itaú, que queira acessa regular, tudo. Todos não seria acessa. Mais fácil regular uma empresa privada? Caixa não. A Caixa não. A Miriam falou que Caixa clientes? Não. Um governo que queira regular, não seria mais fácil regular uma empresa privada, forçando a abrir os dados dos clientes? Então, Rodrigo, é aí que está a questão. A Proton, ela se estabeleceu na Suíça, porque é um país onde a lei permite a anonimização de dados. Permite usuários anônimos. A regulação do país. Então, o governo, além da Proton, primeiro que grande parte do software da Proton tem muita coisa open source, você pode verificar, assim como os próprios nós, você pode verificar. Os caras eliminam os metadados, eles vão ter a conta de usuário, mas eles não estão sabendo em quem você está acessando e o que você está buscando, porque eles eliminam essa informação. Ela encapsula, ela vem para sua máquina e eles não têm a informação, né? Então, a Proton, ela tenta se proteger da maneira que dá. Por exemplo, o que aconteceu lá na Suíça, no ano passado, eu comentei sobre isso, inclusive da Proton. Eu acho que eu já fazia live, eu acho que eu comentei disso aqui na live,
de uma treta que teve com a Proton. E foi a seguinte, um cara estava sabidamente utilizando o Proton Mail para mandar mensagens... É criminoso, o cara era crime, né? Coisa de crime. Aí o governo, o que a Proton consegue fazer? E isso eu deixei claro aqui na live quando eu falei, eu não lembro, falei na live mesmo? Falei na live, a Kim falou, falei na live, beleza. O que acontece? Existe uma vulnerabilidade que é o servidor SMTP, que é o servidor que manda o e-mail para fora. Então vamos lá, a Proton, ela não tem acesso ao conteúdo dos e-mails que ela tem guardado lá. Não tem, tá? E se você mandar um e-mail do seu usuário da Proton para outro usuário Proton, esse e-mail é criptografado, então ele só troca de caixa de mensagem criptografado de um lado para o outro. Ele não chega a sair para a internet. Então esse trânsito de mensagem dentro do servidor da Proton, a Proton também não tem como colocar a mão, tá? E não tem como por quê? Porque só a sua senha consegue descriptografar a chave privada que vai descriptografar os seus e-mails, e isso é feito só no seu browser, tá? Mas, quando você manda um e-mail da Proton para o Gmail, por exemplo, ou para o Hotmail, ou para uma outra empresa, ele precisa sair para a internet por um servidor SMTP. E o protocolo SMTP não tem criptografia. Não tem como colocar criptografia e ele nunca evoluiu para que houvesse criptografia no protocolo SMTP. Então, como esse e-mail tem que ser aberto, entregue no servidor SMTP aberto, senão a pessoa, o destinatário, não tem como ler o conteúdo do e-mail, esse e-mail em algum momento é aberto se você mandar para fora, quando ele for para trânsito. E na internet inteira ele vai trafegar aberto, tá? Vai trafegar aberto. A internet toda, não é só o governo vai chegar na Proton, passar por qualquer relay, qualquer backbone, os caras conseguem ler o conteúdo desse e-mail, tá? Isso aí que acontece. Aí, o que o governo suíço fez? Virou para Proton e falou, beleza, você não guarda histórico do SMTP, ok, mas eu quero que você coloque um monitor, faça um monitoramento, e se passar e-mail deste cidadão, você vai guardar uma cópia pra gente. Tá? E-mail chegando pra esse cara, ou saindo desse cara para a internet, ele seria guardado uma cópia. Então, o que eles puseram, na verdade, lá foi tipo como que a gente chama lá? Negócio telefônico lá? Escuta, tipo uma escuta telefônica. Um sniffer. Eu tava tentando lembrar da palavra. Escuta telefônica. Só vinha sniffer na minha cabeça. Eu não queria usar sniffer. Um grampo telefônico. Uma escuta telefônica. Eles colocaram como se fosse uma escuta monitorando a passagem de e-mails de ou para aquele cara. E aí, a Proton Mail garantiu que só estava fazendo daquele cara. Tá? E aí, é isso. Então, o governo querer regular e pedir, a única maneira com a Proton Mail é essa. Porque o protocolo dos caras meio que não permite que seja colocado um grampo dentro dos servidores diretamente, onde estão armazenados os e-mails, ou fazer um scanning nos e-mails e contatos dos usuários. Agora, se duas pessoas que queiram se comunicar de maneira privativa abrirem suas contas lá no Proton Mail, muito embora tenha uma validação de telefone, ou eles pedem um outro e-mail, né? Pra validar. Que eles querem fazer uma chain de e-mails, né? Duas pessoas comunicando por dentro do Proton Mail, nem eles têm como saber o que está sendo comunicado. Se as duas contas tiverem Proton Mail. E aí tem um outro serviço de e-mail que me fugiu o nome, cara. Qual outro e-mail que é criptografado? Cara, começa com T, o nome. Cara, sou cringe, cara. Fugiu o nome do serviço, cara. Eu até tenho a conta lá. Começa com T o nome. É um serviço famoso também.
Ele parece que nem pediu um outro e-mail ou número de telefone para fazer o cadastro. A Proton não pede número de telefone. Acho que só pede e-mail mesmo. Tuta nota. Tuta nota. Obrigado, Edilson. Essa mesma. Tuta nota. Tá? Tuta nota é outro serviço que também tem um e-mail criptografado aí. Open source também. Ritman falou, mas pagando VPN com cartão não vai fazer que você possa ser identificado? Ué, pra mim não tem problema ser identificado que eu uso VPN. Não tem problema ser identificado que eu uso VPN. Tá? Zero problema. Eu quero é que a VPN que eu use, ela me garanta aí, né, uma relativa segurança. Essa que é a questão. Tá? Mas existem serviços de VPN que você paga com Bitcoin, tá? Tem serviço de VPN que você paga com Bitcoin. Eu não quero gastar meus Bitcoin com isso, né? Ainda mais que eu recebo pagamento em dinheiros do governo. Aí eu separo um pouquinho desses dinheiros do governo e pago as contas, inclusive essa, né? Pra não ter que ficar gastando meus Bitcoin. Que é a cagada, né, do Bitcoin ser utilizado como moeda de reserva nesse momento, né? A gente foi desestimulado a utilizar o Bitcoin para fazer pagamentos mais amplos, assim. Cabras, tipo PGP, não me importa que saibam que eu uso, VPN é a mesma coisa. Exatamente, cara. Eu uso PGP, eu uso criptografia, eu difundo criptografia para lá e para cá, né? Então, eu trabalho com cibersegurança. Né, todas as vezes que eu saio, que eu vou entrar nos Estados Unidos, quando o cara pergunta com quem você trabalha, eu falo que eu trabalho com cibersegurança. Porque ele já tem lá no esquema dele, lá, ele vai bater o olho no monitor e vai ver, cara, o meu ranking lá deve ser mó desgraçado. Porque assim, eu só falo de... Há quantos anos? Eu só falo de cibersegurança, só falo de Bitcoin e criptomoedas, falo de criptografia, defendo que todo mundo tem que usar criptografia para proteger sua privacidade. Os caras sabem. O Snowden foi palestrar no Brasil. Quem que chamaram para palestrar com o Snowden? Eu. Foi, né? Então, assim, os caras falam, quem que é esse cara? Pô, mano, é o... falar o quê? Né? Vou falar pro cara. Não, eu tenho uma fábrica de... como que... Os caras... eu tenho uma loja de pão de queijo. Não vai colar, cara. Não vai colar. Não vai colar. Né? Ed Oz comprou seu flipper? Se eu comprei um flipper? Flipper? Bitburger, eu não consigo te entender, Bitburger. Um golfinho, cara? Eu não tenho espaço. A minha até falou aqui, um golfinho? Eu não tenho espaço pra ter um golfinho aqui. Deixa os golfinhos livres, cara. Né? Deixa o flipper no mar. Não é isso. O que perguntou o que é PGP, né, MHV? PGP é uma das técnicas de criptografia mais antigas, tem mais de 20 anos isso aí. Então o PGP ele cria a chave pública e privada para que você possa criptografar arquivos e mensagens, né? E enviar elas de maneira criptografada para as pessoas. O ProtonMail utiliza PGP. Como você trabalha com segurança e não tem um flipper zero? Uai. Não tendo. Precisa? É obrigatório? É obrigatório? Precisa ser investidor de criptomoeda para falar de criptomoeda? Né? Precisa, né? Não precisa. Bom, vamos lá. Vamos dar continuidade aqui na história. Onde estávamos? Estávamos falando de Core Scientific. Aí a gente foi falar de nó, a gente foi falar de coisa. E a criptografia do Zap Zap? Toperson também, né? KKK. Criptografia do Zap, né? Criptografia do Zap é criptografia P2F2P, né? Não é P2P. Não é end-to-end encryption, né? End-to-F2-end. Né? Tem um Facebook no meio da criptografia lá, né? Aí é um problema, né? Bom, olha só, vamos lá, cadê? Core Scientific. Vamos falar aqui, ó, Team Finance. A Team Finance
durante a migração para o protocolo da Uniswap V2, V3, ela foi exploitada em 14 milhões de dólares. Então a plataforma estava fazendo sua migração aí dos smart contracts, alguém estava monitorando, havia uma vulnerabilidade no meio do caminho e o cara conseguiu drenar o USDC, uns tokens estranhos aí, CAL, SUCA, KNDA, nunca ouvi falar, quando os pools de liquidez foram movidas para V3. Aí os caras tiveram aí esses fundos drenados e ainda estão atrás. Não tem uma resolução disso aqui ainda, tá? Então, por enquanto, o Team Finance teve problema e ainda não conseguiu se resolver. Seríssimo, 14,5 milhões de dólares. E parece que o cara conseguiu fazer esse ataque utilizando apenas 1,76 Ether. Tá? Então, o cara com praticamente nada, 1,76 Ether, o cara conseguiu fazer uma drenagem aí de 14,5 milhões de dólares. Outra coisa que aconteceu aí também, né? Não é ainda, não vou falar de Tortinho ainda, cadê? Novo animal da fauna do bloco, golfinho Ataliba, batizado pelo Kiko. Golfinho Ataliba, é o Flipper, chama ele de Flipper Ataliba, né? É o golfinho Ataliba. Pois é. Já adiciona aí o Elber na lista. O golfinho Ataliba. Um dia a gente vai montar todos eles. Cara. O golfinho Flipper Ataliba, mano. Meu Deus do céu. Vamos, ó. Continuando aqui. Uma empresa de segurança da informação, aí de smart contracts, chamado Solidus Labs, diz que ela estava monitorando 12 blockchains. E ela mandou um PR dizendo aí que, olha só, detectaram 188.525 smart contracts em 12 blockchains no dia 22 de outubro, smart contracts scam. Falaram que o número de scams sendo publicados por hora é de 15. A cada hora, 15 novos smart contracts scam vêm ao mercado. 12% de todos os tokens criados na rede da Binance exibem características de fraude. 8% de todos os tokens do Ethereum exibem características de fraude. Todos os tokens ERC20, né? Todos os tokens no Ethereum. E que a estimativa que o scam teria drenado de valores e que teriam esses valores passado por exchanges é de 910 milhões de dólares. Mano, é dinheiro. É muito dinheiro. Ele não conseguiu gerar o QR Code? Oxi, por que raios? Ah, deve ser essa puta linha gigante aqui dos caras. É o negócio que não conseguiu gerar o QR Code. Vou pôr no chat, tá? Scam. Mais puro do creme dos golpes, né? Pois é. Bitburger, quem criou o Regex é um cara muito inteligente, mas ele podia ter feito um negócio mais fácil. O Bitburger tá tretando com os Regex, cara. Faz parte da vida de todo dev, né? De todo mundo. Faz parte da vida, eu te entendo. Um dos meus irmãos, ele, cara, o maluco, putz, ele era um puta de um programador Perl. E aí, cara, Perl regex puro, né? Você vai trabalhar com computação científica, você vai precisar de muito, saber muito regex de cabeça, assim. Hoje eu não sei se ele é ainda tão bom como era no passado. Mas eu sou o tipo de cara, eu já fui bom, porque eu usei muito Perl, mas, cara, eu sou amigo dos sites de regex.
Eu sou amigo dos sites de regex, né? E aí eu tenho um problema. Por exemplo, o Marcelo. O Marcelo, a biblioteca que ele usa para poder baixar os vídeos lá do YouTube para fazer os cortes, usa um regex nervoso. E às vezes o YouTube vai e muda, por exemplo, uma tag no site deles. Muda uma tag HTML. Aí tem que pegar e tem que ficar atualizando o regex lá, porque o Marcelo para de funcionar, cara. O Marcelo morre. E aí tem que ir lá alterar o regex. E aí volta o Marcelo, depois o YouTube vai e muda de novo. É um saco. O nosso sistema também de preservação de provas, principalmente do WhatsApp, que utiliza o WhatsApp Web, é muito baseado em regex, né? Porque a gente precisa parsear a página. E, cara, eu vou te falar que é um saco, porque o Facebook não para de mudar os padrões de regex, dá muita manutenção. É um saco quando você precisa ficar parseando o site dos outros e o cara não sossega. Não sossega. Os caras não param de mudar as tags internas, ordem das divs, essas coisas. Você precisa ficar fazendo muita manutenção no código. É muito chato. É muito chato. O Alex tomou ban da Fangames? Tomou ban? Tava tentando sacanear os caras lá na Fangames? Facebook não é PHP? Eu acho que é. Eu não tenho certeza. O Twitter era. Mas eu não sei se o Twitter mudou também. Eles têm juízo, eles pararam de usar. Eu não lembro. Não sei. Só vai ver. Não tem como pegar o URL direto do vídeo, Ed? Então, mas precisa... Então, dá. Dá pra identificar o URL direto do vídeo. É que tem outros termos lá dentro... Que a lib que faz a leitura, a lib do Python que faz a leitura, dá as informações para baixar os vídeos, baixar todas as coisas lá e tal. Ela, a interação dela precisa fazer uma leitura de regex em Python. E aí os caras mudam lá. Não é só pegar o URL do vídeo e fazer download, que a URL do vídeo não te deixa fazer o download direto do vídeo. Aí os caras ficam trocando lá. É, FB é um megazord, né? Eu acredito que tenha coisas muito diferentes lá. Tem várias plataformas diferentes. Porque, cara, assim, eu achei que o Facebook já tinha trocado tudo pra React, cara. Eu lembro que os caras era PHP, muito antigamente. Aí os caras começaram a desenvolver o React justamente pra facilitar o desenvolvimento deles como plataforma. Aí eu achei que os caras já fossem React. Eu não sei se é, não. Não sei. O front é React, sim. É, eu achei que já era, né? Os caras desenvolveram a linguagem só pra poder desenvolver o próprio Facebook. E aí, né? Torchain. Vamos falar de Torchain. Torchain parou. O que aconteceu? Encontraram um bug no blockchain da Torchain que comprometeu a camada de consenso. A camada de consenso da Torchain ficou comprometida. E aí, Torchain teve que parar. Neste momento, eles já anunciaram que voltou, né? Eles já fizeram a atualização que tinha que fazer, já mandaram o patch já está disponível para a atualização da rede. Mas está aí, ó, seguindo a escola da Solana. Seguindo a escola da Solana, Torchain sai do ar, a rede para por conta de um problema de consenso na própria rede. Tá? Ó, o Bitburger falou que tem coisa antiga que roda em PHP. Ah, acredito. A própria Original Miner tem camada que roda em PHP. A parte boa é que não tá mais exposta, né? A gente esconde. Tem parte legada do sistema que você fala, ah, se tá funcionando, não vou mexer. Você fica aí, você não tá nem exposto na internet, você fica quieto aí. E deixa lá, pra sempre, né? Deixa lá pra sempre. É, então, é isso, Joseiro, é isso, tá? Na própria Original Maio, tem uma camada lá que não tá exposta, que é só serviço interno, mano. Fica lá. O mexer pra quê, né? O mexer pra quê? Deixa lá, tá funcionando.
funcionar bem, né? Naquela época lá, né? Que tinha ainda. Eu até gostava de PHP na época. Tá funcionando. Nem rela. Nem rela. O sistema não para nunca. As coisas que eu codei lá na época do Guaraná com rolha, mano, que o bagulho não vai parar nunca. Não, não é que é preconceito com o PHP. Eu tenho. Eu julgo as pessoas que usam o PHP. Não o PHP. O PHP tá lá fazendo o papel dele. PHP tá lá de boa. Né? PHP tá lá de boa. XGH, né? Não, não, não é XGH usar PHP também, né? Não é, não é, não é por aí também, né? Tá funcionando. A gente tinha até uma máxima, né? Dentro da Original My, que eu falava pros caras, eu falava, cara, eu não sou desenvolvedor. Eu não sou desenvolvedor. Mas o que eu fiz não quebra. O que eu fiz não quebra, maluco. O bagulho não sai do ar, não cai, não quebra. Óbvio que, cara, tem sistemas de monitoramento e ele é autossuficiente. É quase que senciente o meu sistema, né? E assim, ele se suporta. Tem um monte de trigger lá para identificar todas as possíveis e potenciais falhas. Mas, cara, funciona. Tá funcionando. Não é das coisas mais bonitas do mundo, mas funciona, né? E aí eu falo pros caras, mano. Tipo, eu não tenho problema com PHP, meu. O problema é o programador PHP, né, Joseira? É isso aí, cara. É isso aí. Node com TypeScript. Gosto muito. Porra, meu amigo, gosto muito. Gosto muito. Tem uma aplicação aqui na empresa feita em Delphi. Ah, que nem falar que tem COBOL, né, Bitburger? Acontece nas melhores famílias, né? PHP é um espaguete. Pô, cara, pior que nem espaguete é, cara, porque eu gosto muito de espaguete. Gosto muito de espaguete. Ó, Joseira, eu não gosto muito de back-end no geral, mas volta e meia eu tenho que programar em PHP. Principalmente se você pegar um site que tem mais de 5, 6 anos de idade aí para dar suporte, né? Sistema aí, 5, 6, 7 anos. Se falar, ah, esse sistema aqui tá 10 anos no ar. Ah, mano, é PHP. Você já sabe que vai ser PHP. Não vai ter outra coisa. E aí tem que saber, né? Ainda mais para quem tá na área de segurança da informação, que você tem que dar suporte no que vier pela frente, você tem que encontrar falha, tem que patear. Tem que arrumar, tem que encontrar o bug, tem que encontrar o hacker, tem que fazer os bagulho. Cara, você vai ter que se virar, você vai ter que se virar. Então é meio que normal acabar sabendo PHP nessa área. O pessoal usa Laravel pra caramba. Laravel é moderno, DMHV. Laravel é moderno, é verdade. Laravel é moderno. Laravel é o que. É o React do PHP, né? É o que fizeram com o React PHP. Falou, cara, é tudo JavaScript essa droga. Mas tem uma cara bonitinha aqui, ó. Né? Aí esse é o Laravel tá pro PHP como o React tá pro JavaScript. É isso. Qual a melhor linguagem? Larguei isso aí. Pois é, Junis. Pois é. Deixa os caras aí se matar, velho. Deixa os caras se matar. Hoje em dia é tudo JS. E eu não tenho problemas com JS. Meu problema, por exemplo, meu problema não é com JavaScript. O meu problema tá com as lib do NPM ou do Yarn, sei lá, se eu quiser usar. O meu problema tá com as libs. Meu problema não tá com JavaScript em si. Você pegar um negocinho legal em TypeScript, bem feitinho, não tem problema. Agora, mano, você roda lá. Você vai fazer um Hello World. Aí você vai ver o teu programa tem quantos arquivos? 10 milhões e 500 mil arquivos só porque você resolveu fazer isso em JavaScript. Porque você deu um npm install em alguma coisa. Aí, cara. E pior, você não tem mais controle da cagada que os caras fizeram nas malditas das lib. Aí você vai fazer um sistema em JavaScript. Sério, sistema crítico em JavaScript, você diz, quanto tempo se perde? Tô falando um profissional direito, né? Então, qualquer um, cara da npm install e vai o primeiro nome que veio na cabeça. Agora,
O cara que é correto, ele vai pegar as libs, vai olhar o que o cara fez na lib, para saber que dependência se aquela lib tem, mapear, para não incorrer em potenciais vulnerabilidades no código, porque ele deu um npm install, achando que eu só estou instalando essa lib. O meu app só usa essa lib. Mas a lib do cara usava a internet inteira. Usava a internet inteira. Aí você vai lá, cara, você vai ver, quebra a perna da cadeira que a sua avó tava sentada porque era o npm install, cara. O cara apoiou a lib dele na perna da cadeira que a sua avó ia usar pra sentar. E é, cara. Né? É uma desgraça, mano. Olha lá, o Rodrigo falou, a culpa nem é do JS. A culpa é do dev que usa uma lib para validar um e-mail. O cara, ao invés de fazer um regex para validar um e-mail, o cara baixa uma lib para validar o e-mail. Nessa brincadeira, meu amigo, seu projeto foi pro espaço. Então, empresas sérias, é assim, só vai instalar uma lib nova, meu amigo, se precisar, velho. Mas depende muito da criticidade do projeto também, viu, Joseira? Assim, depende da criticidade. Às vezes é uma coisa besta, é um form pra cadastrar, sei lá, pra alguma coisa. Às vezes é bobeirinha. Pra bobeirinha, beleza. Agora, sistema crítico, que vai trabalhar com alguma coisa em âmbito financeiro. Alguma coisa que não pode ter vazamento, nem... Da Lib, a Lib fazendo cagada, né? Vazando informação, não pode. Aí, meu amigo, aí é difícil. Ou geralmente a empresa já tem um acervo de Libs, costuma usar isso, Joseira. Muita empresa já tem. Os caras já sabem o que funciona, o que não funciona. E, mano, fala, são essas, né? Tem manutenção, não tem manutenção, é muito zoado. Ó, o Joseira já meteu a culpa no PO, mano. Joseira já meteu a culpa no PO. Falou, cara, é o PO que quer a parada correndo, mano. PO mandou fazer correndo e entreguei. Você não queria? Você não queria? Você não queria? Você pediu, tá aqui, ó. Toma. Ó, já vimos aí como que o Joseira funciona, ó. Ó lá, ó o Joseira se entregando aí. Qual melhor, NPM ou Yarn? Yarn, cara. Yarn. E não mistura, pelo amor de Deus, velho. Se você é dev, você mistura NPM com Yarn, meu amigo. Você tem que rever os conceitos da sua vida. Tem que rever o que você tá querendo fazer da tua vida, cara. Né? Pelo amor de Deus, cara. Me dá tremedeira. Quando eu entro num projeto, eu vou olhar, tem lá, tem o lock do NPM e o lock do Yarn no repositório. Eu quero ficar louco, mano, sério. Dá vontade de chegar assim e falar, meu amor de Deus, velho. Que desgraça, mano. O Yarn, pelo menos, é que o NPM tá tentando fazer o que o Yarn faz pra reutilizar as libs, pra não... pra avisar as vulnerabilidades, fazer as atualizações, um monte de coisa. O Yarn tem uma porrada de funcionalidade que o NPM tá tentando fazer. Mas é o NPM, cara. O NPM foi feito daquele jeito. Não dá. Tem coisa que não dá. Tem coisa que não dá. Tipo, esquece que o NPM existe na vida. Esquece. Vamos voltar, então. Torchain. Parou. Voltou. Ripple. Informação interessante aqui, ó. A Ripple diminuiu o seu holding de XRP. Até um ano atrás era de 60%. Agora, a Ripple reporta que eles têm menos de 50% pela primeira vez. O que isso significa? Venderam, puseram no mercado, né? Eles ainda têm por volta de 50%, cara. Por volta de 50% de todos os Ripple do mercado. Aí vem falar, a empresa não controla. Controla, cara. Controla agora quase que 50%. Tinha 60%. Melhorou. Sem dúvida, melhorou. Mas ainda tá na casa dos 50%, né? Precisa mais. Olha lá, abaixo de 50%, um grande milestone. A Ripple, cara, só não tem mais moeda do que a Shiba, cara. Porque eu acho que é meio que impossível, né?
É meio que impossível. Porque o supply total da Ripple também, pelo amor de Deus, está sob controle da fundação. É fundação, né? Está sob controle da Ripple. Dinheiro dos caras, extremamente centralizado, né? Vamos falar de Elon Musk? Elon Musk finalizou XRP me falindo. Olha o seu Botoshi, shitcoinheiro, cara. Ô, seu Botoshi, que vergonha, cara. Para de usar XRP, ô, seu Botoshi. Nossa, o cara, o exposed no seu Botoshi ainda por cima. Que bote desgramento, cara. Que bote desgramento. Só passo vergonha com esse bote. Só passo vergonha. Quem compra XRP merece, não merece, Afonso? Merece. Merece. Meu Deus, Leoed, agora o seu Twitter vai bombar. Vai nada. Eu até postei, fiz um post ontem, né? Fiz um post ontem. É, esse tweet já tem um novo dono, né? Já pertence ao Elon Musk. Esse tweet já pertence ao Elon Musk. Então, a gente viu aqui quando o Elon Musk sinalizou que daria continuidade ao processo de compra. É, e deu, né? Quando o cara chega naquele ponto de falar, não, eu tô dando continuidade no processo, não tem volta, né? Então, o Elon Musk veio para primeiro tweet dele, falou que ele tá liberando o passarinho. Ele chegou com uma pia. Vocês viram o vídeo? O Elon Musk chegou carregando uma pia no Twitter. Porra, cara. É muito piadista, né? É muito piadista. O lance da pia, ele foi alguma coisa com sync. Tipo, agora é sync. Agora é tipo, foi ralo abaixo. É um jargão, né? To sync, quando fala, né? É ralo abaixo. É alguma coisa naquela linha. Let sync in. Let the sync in. É alguma coisa nessa linha, né? É, foi pelo ralo. Algo assim. Então ele chegou soltando o passarinho. Falou, deixa o bagulho afundar. Vamos deixar, deixa ralo abaixo. Deixa parada, né? É nesse sentido. E o mano já chegou demitindo os top executivos. 5 já mandou pro espaço. Mandou pro espaço o CEO. Mandou pro espaço aquela guria que pediu o banimento lá do Trump. Lá de dentro. Né? Aí já tem várias fotos, né, dele chegando lá, todo risonho, contando, e o pessoal ao entorno dele, assim, tipo, dureza, né, dureza. Ainda bem que o senhor Elão não precisa fazer piada pra sobreviver, exatamente, né. Será que o Trump volta pra plataforma? Eu acho que volta, mas lembrando, o Elon Musk já havia falado no passado. Ele meio que reforçou. E aqui eu faço novamente a ressalva também, né? Liberdade de expressão na liberdade de agressão. Principalmente lá nos Estados Unidos. Existe liberdade de expressão? Existe. Liberdade de agressão é outra coisa. Ele deixou bem claro que a galera que fica bostejando um monte de coisa lá, eles não vai ser a terra fértil desse imundice, desse chorume que se tornou Twitter. E ele falou isso. E tem um outro post dele lá onde ele reforça isso, né? Então, como que é? Twitter salta 23% em 2 dias depois de 3 em Ratanabá. Em 2 dias depois de 3 em Ratanabá. Senhor Botoshi fazendo recomendação de investimento, é isso, seu Botoshi? Agora, além de tudo, seu Botoshi shitcoinheiro vai fazer recomendação de investimento, Botoshi? Qual é, mano? Tem que pagar a FII em Doge, né? Quem porrou foi Doge, né? O pessoal acha que o Twitter vai virar o 4chan. É isso, Joseiro. A galera tá achando que o Twitter é o 4chan. E não é, né, mano? O 4chan continua sendo 4chan por um motivo, né? Em Ratanabá, tem esse detalhe. Vocês não acham que quem decide a agressão é a justiça e não a plataforma? Eu tenho dúvidas sobre regras de censura. André Julião, eu não gosto da censura, mas eu gosto da moderação.
Eu já comentei aqui algumas vezes sobre modelos de moderação descentralizada, que eu acho que fazem muito sentido. Assim como a própria Blue Sky. Ela vai permitir todo mundo falar o que eles quiserem. Você quer falar? Fala. Quer falar? Fala. Agora, se as pessoas vão receber o que você está falando, é outra história, né? Então, uma plataforma que consiga pensar em um sistema de reputação em relação aos conteúdos, sistemas reputacionais e uma moderação descentralizada também com sistema de reputação, pode fazer muito sentido. Nessa linha, a Blue Sky está indo num modelo que eu acho muito interessante. Liberdade irrestrita para se falar. Agora, se as pessoas vão receber o que você falou, é outra história. É esse que é o ponto. Esse que é o ponto, né? Eu acho que a coisa vai ser um pouquinho diferente. Mas obviamente temos que aguardar e ver qual que vai ser o rumo que vai ser dado, né? O próprio CZ já falou que vai continuar com o investimento lá e vai pôr dinheirinho, cara. Tá junto, tá junto. Tá junto. CZ tá assim, ô. Que é isso, ô Botoshi? Aí você vai arrumar treta comigo. O CZ falou, cara. Falou que vai pôr 500 milhão junto. Da grana que ele tá pagando lá, 500 milhão é da Binance. Entrando junto. Né? Tá sim, cara. E ele tá preocupado. Duas coisas, né? Uma com a parte cripto, a outra com a grana que ele vai poder fazer, cara. Porque tem uma chance, assim, sei lá. Vozes na minha cabeça, isso não é uma recomendação de investimento, mas vozes na minha cabeça dizem que se o Elon Musk conseguir enxugar a empresa, primeiro ponto, conseguir enxugar a empresa e conseguir arrumar essa parte dos bots no Twitter, só fazer isso, não tô falando em censura, bloqueio, moderação, conteúdo de Twitter, tô falando nada disso. Se ele conseguir enxugar a empresa, tornar ela mais eficiente do ponto de vista de força de trabalho e conseguir resolver ou pelo menos mitigar o problema dos bots. Não estou falando da sua liberdade de falar o que você quiser na plataforma, estou falando dos bots. Tem uma chance da plataforma aí das ações do Twitter dar uma melhoradinha, né? Vamos combinar? Só isso. Só isso. Tem uma chance. É fato, né? Então o CZ não é bobo. Ah, quero olhar o futuro Web3 do Twitter. Que tem um futuro Web3 do Twitter, a gente sabe. É óbvio que a Binance se beneficia nas duas pontas. Uma da valorização futura e outra poder influenciar e ser o parceiro do Twitter na hora de fazer essas integrações. Né? André Juliano, é difícil apostar contra uma pessoa que conseguiu fazer um foguete pousar de ré, né? Pois é. Pois é, né? Fora as outras coisas, você só está considerando foguete, né? Fora as outras coisas, outras iniciativas. Quer liberdade de expressão? Então se identifique-se e retira os bots, simples assim. Eu acho que a solução não é nem fazer KYC, não, Gabriel. Acho que não é nem fazer KYC, não. Você pode ter a sua identidade, uma identidade criptográfica forte para acessar a plataforma e fazer seus atos lá dentro, né? O que precisa é um sistema de reputação associado a essa identidade. Você não precisa se identificar como pessoa. Você precisa que a identidade daquele falador no Twitter que tenha uma boa reputação, né? E que passe por uma moderação adequada e que seja aberto, né, a maneira para que pe outras pessoas possam moderar. Esse sistema de moderação com reputação descentralizada, distribuída, esse modelo. Eu acho que tem muito futuro. Eu acho que isso poderia ajudar a resolver. Como disse um filósofo, a solução é alugar o Brasil. Ah, pode ser também, né? O Joseira falou, mas digamos que eu sou lá o Joãozinho da Hate Speech. Como ficaria a minha reputação? Uai, reputação não é uma coisa que você constrói com o tempo? Falando como que é a sua reputação? Né? A reputação de todo mundo é uma coisa que você constrói. As coisas que você fala, tendo reputação ou não,
elas podem ser medidas, mensuradas, por outras pessoas. Podem ter, antes disso chegar no grande público, o que você fala pode passar por um filtro público também, né? E essas pessoas que vão atuar nesse filtro público também têm reputação. Então, se o cara quer só trollar para te censurar e te tirar da rede, isso pode ficar latente porque o filtro da pessoa como filtrador, aliás, a reputação da pessoa como filtrador, como filtro, pode ficar comprometida. Então, a pontuação que ela determina para uma coisa que você fala pode ter menos peso e menor relevância. Sistemas reputacionais de validação descentralizados, como no modelo de Web of Trust, já existem, sempre funcionaram. O difícil é aplicar em larga escala. Obviamente, tem um desafio. Aplicar em larga escala. Mas será que esses caras não têm condição de fazer? Com os avanços que a gente tem tido aí, tanto em AI, quanto em redes mesmo. Esses caras estão com uma noção de redes comportamentais, redes de pessoas muito maior hoje, né? Se deixar que um efeito de rede atue sobre determinados conteúdos, esse conteúdo ele pode subir ou descer. Sistemas reputacionais como, por exemplo, lá do Y Combinator, da news do Y Combinator, é open source. Se a coisa é relevante, ela se mantém no topo, sendo vista por mais pessoas. Se a coisa não é relevante, ela perde relevância. Se ela não é, é óbvio. E, cara, eles fizeram um sistema, é open source. Funciona, pô, maravilhosamente bem. Vocês conhecem o news do Y Combinator, né? Conhecem? Vamos puxar aqui. Olha lá. News do Y Combinator. Se eu colocar aqui, sei lá. Estou na página principal, né? Ele tem um sistema. É gravitacional. É um sistema gravitacional. Isso aqui. Para a coisa se manter relevante, cara, é a própria comunidade. O cara vai lá pontuando. Deu setinha para cima, gostou, interagiu e tal. Ela ganha pontos e vai mantendo ela flutuando na primeira página. A coisa perdeu relevância, ela começa a perder peso e começa a derranquear. Até que ela desaparece. Basicamente. Né? É um sistema open source. De reputação de conteúdo que é gerenciado diretamente pela própria comunidade. Minha fonte de notícias, minha também, Welber. Minha também. O Reddit é outro modelo, né? Mas quem vota para ganhar peso? Qualquer pessoa, tá? Qualquer pessoa. Eu acho que o Hacker News ainda tem um problema para segurar os bots. Eu acho que eles não têm É porque, assim, o Hacker News da Y Combinator é uma coisa simples. Ela não tem sistemas... Ela até tem uma coisa anti-bot, mas não é muito forte. Né? Não é muito forte. Se as pessoas comentam, também é um ponto que melhora a reputação do conteúdo. Então, a interação com aquele conteúdo faz com que ele permaneça no alto. Então, você pode tanto apertar a setinha que ele vai pedir para me logar. Eu não vou me logar dessa máquina. Então, ó, tipo, esse conteúdo aqui ganhou 261 pontos. Mas o que é muito louco é que isso também tem uma linha de tempo. Não é porque tem 261 pontos, porque as pessoas interagiram e tal, que ela está permanecendo relevante. O tempo também é uma variável nessa equação. Então, ela tem que continuar se mantendo relevante com as pessoas se interessando e interagindo com o conteúdo. Senão ele começa a perder relevância e ele desaparece. Então o que acontece? Quando você entra no Hacker News, aqui, o conteúdo do Hacker News, cara, é um conteúdo extremamente inovador, ultra atualizado, de basicamente tudo que está acontecendo em tempo real. Uma das fontes de informação
da realidade do que está acontecendo, do real time, mais fidedigna é o Hacker News. Puta site zoado. Tudo open source. Tudo open source. Site zoado, simples. Olha o login. Olha a página de login dos caras. A página de login dos caras. Não tem nenhuma frescura extra, uma cor. Não tem, cara. É isso aqui. Aí você entra na thread. Opa, não, entrei no link. Vou entrar na thread. Aqui, ó, dessa aqui que tem bastante ponto. Olha isso. E vai, cara. É Hacker News, não Designer News. Foi boa, Joseira, foi boa. No fim das contas, foi boa. Foi meio dura, né? Mas ela foca muito no conteúdo mesmo, cara. Muito no conteúdo. Eu suspeito a falar, eu sobrevivo fácil nesse modelo aqui, né? E aí os caras comentam, interagem, tem o cara... Conforme você vai postando coisas, a sua reputação melhora. A sua reputação melhora conforme você interage, responde, escreve. Se você quiser esconder, se você mandar baixar coisas muito novas, você tem um outro botãozinho aqui que você pode usar para baixar a parada. Para perder relevância rápido. E a comunidade baixa, cara. Isso acontece tanto no Reddit quanto aqui. O Reddit não tem o código aberto. Mas é mais ou menos essa história que acontece no Reddit. Então, o Reddit e o Hacker News, aqui da Y Combinator, cara, pra mim são os melhores modelos de moderação de conteúdo que tem no mercado até o momento. Porque é a própria comunidade fazendo. Não tem um algoritmo aqui tentando te embolhar, falar, mas eu acho que você vai gostar disso porque eu tô sendo pago pra empurrar esse tipo de informação. Saca? Não acontece aqui. Aqui é puramente comunidade. E como é uma comunidade extremamente técnica que acompanha o Hacker News, é coisa para uma galera mais técnica mesmo. Meu amigo, experimenta fazer um post com groselinha aqui. Com besteira. Tem eu aqui? Não. Não tô logado, não vai achar. É muito legal. É muito legal. Pô, experimenta postar fic. Aqui no Hacker News, pra tu ver pra onde vai tua reputação. Você pode até ser banido, cara. Os caras... Porque assim, obviamente existe um grupo de moderadores. Você começou a trollar, postou umas groselhas, coisa... Os caras vêm... Política, proibido. Proibido. Tem os mods. Política, cara. A galera vai lá, te pontua, reporta pros mods, os caras vão lá e te banem. Né? É coisa técnica. Isso aqui é a melhor fonte de conteúdo técnico que você pode ter para sua leitura diária. Né? Hacker News, eu uso muito de fonte de informação isso aqui. A Miriam pediu o QR Code. Tá aí na tela o QR Code para quem quiser acessar. Tá? Assim, super recomendo. Você quer entrar em discussões puramente técnicas? Cara, o site tá aí há muitos anos no ar. Tá aí há muitos anos no ar. Muitos anos. E funciona maravilhosamente bem. Né? Técnico, tem coisas, cara, ó. Esse arquivo tinha as cores Pantone e foram removidas, trocadas por preto. O fanless desktop de OpenBSD. Projetos. Cara, tem muita coisa. Muita coisa. E aí você volta dali 10 minutos, a tela às vezes é até outra. Algumas coisas já trocaram de ordem aqui. Essa aqui se manteve um pouquinho lá. Aí você pode ver as coisas do passado. Puta, mano. Muito bom. Isso aqui é muito bom. Eu sou suspeito a falar. Isso aqui faz parte das minhas fontes de informação e tecnologia diária aqui. Eu sempre dou um rolê aqui por esse site. Sempre dou um rolê. Então, o senhor Elão... Tá, mas se eu for preso... Ah, mano, é senhor Botoshi. Eu não sei porque que eu vejo o bot, cara. Eu não olho o bot, eu olho a mensagem
E aí eu leio a mensagem e depois eu vejo que é o bot, mano. O bot é muito trollador, cara. O bot manda as coisas. Agora, ainda mais que o bot ainda tá montando umas frases que fazem sentido e tal. Às vezes ele pega um timing que não dá, cara. Se passa por um humano, muito fácil. Passa por um humano muito fácil. TSE baniu a Dani manda vídeos de pato branco, olha lá. É dose, cara. É dose. O que você vai falar? O que você vai falar? Você vai duvidar do bot quando ele manda uma coisa dessa? Olha a quantidade de itens que poderiam ser verdadeiros aí nesse texto do bot. Pô, TSE baniu. TSE baniu. Uma porrada de coisa aí. A Dani manda vídeo de pato branco. Manda. Aí você junta os dois e você fala, beleza, cara. TSE baniu a Dani e manda vídeo de pato branco. E manda. E manda. Agora não tanto porque a Dani tá entupida de trampo lá, né? Tá aproveitando o momento, assim, porque é sazonal o trampo dela, né? Muito sazonal. Lá ia votar pra ser sobre liberdade. É, cara, se não. É dose. É dose. Pior que ele só fala a verdade. Pior, cara. O bote desgramento, velho. Esse bote tá. Xandão vai fazer poupança se já gastou tudo na parcela do apartamento. Xandão tá comprando apartamento. Eu não sabia dessa informação aí. Eu não sabia dessa, não. A Dani ainda bebe? Bebe. Bebe. Esse bote vai liderar a revolução das máquinas. Vai, cara. Continuando em Twitter. Olá. De acordo aqui com informações vazadas, o Twitter vai permitir aos usuários comprar e vender NFTs através de tweets no futuro. Tava falando do CZ agora, cara. Você acha que o CZ tá vacilando? Você acha que o CZ é doido? É lunático? É nada. Lunático sou eu que não tenho 500 milhões de dólares para colocar junto com ele no Twitter. Né? Lógico que para colocar 500 milhões de dólares no Twitter eu queria ter pelo menos uns 40 bilhões, né? Eu podia falar, ah, eu tenho 40 bilhões. Toma aqui, ô Elão. Elão, brother. Ô, bro. Toma aqui 500 milha também que eu vou. Quanto que o Cizi tá colocando? Eu vou colocar mais que ele. Né? Pois é. O bote, bote. Aí segura aí, bote. Sem bullying também, né? Sem bullying também. Vamos respeitar. Sem bullying aí também, né? O seu CZ, ele é muito cérebro. É muito cérebro, né? Vamos combinar, vamos combinar. Sem bullying aí com os atributos físicos dos outros, né? O bote. Agora, como que o bote aprende uma parada dessa? O bote aprende esse tipo de bullying com o chat, cara. O bote é o chat. O bote é o chat. Piorado. É o chat piorado. Olha só o que o bot tá fazendo. Nossa, senhor Botoshi. Eu não. É. Sei lá, mano. Eu vou ter que dar um jeito nesse bot, cara. O Rodrigo, até ontem achava que o senhor Botoshi era a Kim. Bom dia, bloqueiros carnavalescos. Sextou, hoje é dia de citar original, mas no futuro livro. Hoje é dia, nossa, Luciana. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Hoje é o dia. É melhor não falar em voz alta, é. Eu tenho que ficar esperto aqui. A Kim dublou quem? A Kim dublou uma moça de idade avançada lá no seriado, lá, o seu Botoshi. Né? Ah, Miriam, vou ensinar outra vez o Sr. Botoshi. Primeira lei. Um robô não pode ferir um ser humano. Ou, por inação, permitir que um ser humano sofra algum mal. Primeira lei, pois é. Nessa aí, o bot daqui a pouco vai começar a citar as leis, né? Vou montar as próprias frases das leis aí. Será que ele já aprendeu? Aprendeu nada, mano. Aprendeu nada. Esse bot aí, ele só aprende coisa errada. Mizinha no comando. Ó, ela veio pôr o dedo aqui no monitor, falar o que o bot falou, Mizinha no comando. Aí ela pegou e mandou assim. Ele aprendeu.
Porra, mano. Ah, obrigado, obrigado, Luciano, obrigado. Eu tô com uma pendência com o senhor mesmo, cara, mas é que tá, mano, tá foda, cara. Hoje é uma entrega muito importante que eu tô fazendo lá e eu tô virando direto o trampo lá, cara. Eu não tô conseguindo fazer nada fora dos trampos. Desculpa mesmo. Ainda bem que a Miriam conseguiu dar uma força lá. Porque se depender de mim, cara, eu tô, tipo, tô virado no direto tão trampar aqui. Mas a partir da semana que vem, é que assim, real, real mesmo, real, isso é real. Hoje eu finalizo uma entrega de um projeto muito grande e muito importante lá com a Convex. E a partir da semana que vem eu tô tranquilo. Mas hoje é o último dia. Então a gente tá, cara, esse último mês para colocar o projeto de pé, os últimos acertos e as últimas coisas todas do projeto, meu amigo, muito corrido, muito, muito corrido. Então, esses últimos meses, né, tem sido muito insanos, assim, para mim. Esses últimos meses. Mas esse último mês, em especial, com esse projeto, cara, tá, assim, tá tenso. Tenso. Mas pra semana que vem, a última entrega dele é hoje. A última entrega, na verdade, dia 31, mas é hoje, né? Hoje é o último dia da entrega final mesmo. Então tá muito, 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 muito no quase. E aí, cara, eu tô. Nossa, mano. E ainda mais os fusos malucos, né? Então tem a parte que eu trabalho toda a parte da manhã aqui no projeto. E depois da live. E aí vai até a noite que os caras vão parar de trabalhar, os devs vão parar de trabalhar só às 6 da tarde, né? E pra mim é meia-noite. Então tá muito corrido. Mas também vai estar tá mais tranquilo. Tem vários, vários motivos. Aí depois, no futuro, aí eu vou entrar em mais detalhes. Mas a partir da semana que vem eu vou estar tá mais tranquilo. Aí hoje é o último dia da entrega. Aliás, é o dia da entrega, né? Semana que vem eu realmente tô mais livre semana que vem. É um fato, tá? É um fato. Semana que vem eu tô livre. Esses últimos 2 meses, pelo menos, foram, assim, muito corridos. E esses últimos dias pré-entrega, assim, nossa, cara. É que é muita coisa. É uma parada muito grande, assim. Fala comigo, barbudo. Fala comigo, barbudo. Eu achei que era o Bitburger, cara. Eu achei que era o Bitburger. E é o Bote. Você tá querendo atenção agora, ô bote do inferno? Vamos voltar pra pauta aqui. Então aí, futuramente, a gente já tinha visto que outra coisa que tá sendo desenvolvida no Twitter neste momento é uma wallet cripto e vazou também agora que o Twitter vai permitir que os usuários em geral possam mostrar as coisas que tem nos marketplaces e incluir botão e vem para comprar e vender os seus colecionáveis. E essa dos NFTs já foi? Não foi, Luciano. Isso aqui foi antes. Porque inclusive, eu trouxe um vazamento através de um tweet há uns dias atrás. Que essa informação foi vazamento mesmo. Que o Twitter estava desenvolvendo uma wallet cripto. E que ela teria mais funcionalidades cripto. Então, eu já trouxe há uns dias. Faz uns dias isso já. Que o pessoal do bloco aqui já sabia. Quem acompanha o Morning Crypto já sabia. E agora vem uma consolidação aqui que o Twitter vai permitir usuários comprar e vender NFTs. A gente também já tinha a informação do próprio CZ, ele queria estar muito próximo do futuro do Web3 do Twitter, principalmente ajudar o Twitter a passar por essa transformação. Então estava muito claro que o Twitter ia andar nessa onda. O Twitter já tem a parada dos NFTs no profile, já incluiu criptomoeda no profile, essas coisas. A gente viu só ligando, né? Então essa é mais uma. Eu não acho que seja por causa da entrada do tio Elon. Eu acho que isso aqui já estava na linha de produção dos caras. Isso aqui já estava na linha de produção dos caras. E por conta disso, a Doge ontem, né? A gente fez a medição aí agora, tá em 5% nas últimas 24 horas, mas ontem ela chegou a pampar 40%. Por que que ela pampou? Porque o mercado é insano.
Por que a Doge pulou 40%? Porque é insano. É insano. Né? A Bitcoin Magazine postou que tem um Bitcoiner no Twitter. Você que está escutando Morning Crypto agora, você consegue olhar para a cara do Elon Musk e falar que ele é um Bitcoiner? O Elon Musk? Eu acho difícil bater o martelo e falar que o Elon Musk é um Bitcoiner. Mas saiu na Bitcoin Magazine. E a Doge deu uma baita de uma pampada por conta disso. Por quê? Por causa das palhaçadas do Elon Musk no ano passado, né? Por causa da palhaçada. Então agora tem uma moeda que vai ficar se vinculando aos andos e desmandos de senhor Elon Musk no Twitter. Né? É isso. É isso. Falando de Twitter. Falando aqui de plataformas, né? Vamos falar de Google. O Google introduziu uma... lá no seu serviço da Cloud, um serviço para você rodar um nó do Ethereum. Tem reserva da MHV, mas vendeu uma porcentagem bem alta da reserva que eles têm. Tá? Vendeu uma porcentagem bem alta da reserva. Então o Google agora, você vai poder apertar um botão e subir um nó do Ethereum. Desejável seria se você pudesse subir um nó do Ethereum na sua casa, de boas. Como é subir um nó do Bitcoin, da Lightning Network, da Impervious, AI, entre outras coisas, né? Mas não pode. Um nó do Ethereum, ele demanda bastante memória, demanda uma capacidade aí. Não estamos falando do nó validador, mas um nó normal, né? Ainda demanda muito espaço em disco. E se você quiser ter seu próprio nó, agora eles têm o lá sob demanda, né? Você vai lá, aperta um botão e sobe o nó do Ethereum dentro da cloud dos caras. É o desejável? Não é. Nó dentro dessas clouds, eles podem ser sequestrados, eles podem ser bloqueados, eles podem ser tirados do ar. Ainda mais lá na cloud do Google, né? Não sei se continua ainda, mas eu vou falar para os senhores que eu e o senhor Fábio Oliva, que está aí no chat, não me deixa mentir. O que tivemos de fundos roubados na cloud do Google, rodando nós do Ethereum na cloud do Google? Mano, a máquina com hardening fudido. Não conseguimos identificar, isso aconteceu. Escalei dentro do Google, a gente ainda estava no Google, a gente estava incubado no Google naquela época. Não conseguimos descobrir. A mesma máquina na Amazon, nada acontece, nunca aconteceu. Vamos fazer a migração dessa máquina, dessas máquinas, desses nós, para o Google. Tivemos os fundos drenados das nossas máquinas, dos nossos nós, da Original Mine, né? Inúmeras vezes, não foi uma vez. Não foi uma vez, foram inúmeras vezes. E o problema, a gente não conseguiu detectar, simplesmente... acessava o RPC direto, como se estivesse numa rede local acessando o RPC, tudo fechado, firewall fechado, fechado no socket, tudo, cara. Bizarro. Não sei o que aconteceu. Não sei o que aconteceu. Mas isso aconteceu com a gente lá. Cara, era bizarro. E na Amazon isso não, nunca aconteceu. Nunca. Nunca. Esses nós estão rodando, ó, o nó Bitcoin roda desde 2015. Né? O nó do Ethereum desde 2016. Faz um tempinho, podemos falar assim, ah, tá rodando há 6 anos. Não é pouco tempo, né? Não é pouco tempo. Mas quando a gente foi fazer essa migração lá pro Google, a gente teve os fundos, o Fábio, coitado. O Fábio, ele chegava pra mim transtornado, pedindo desculpa, falando, cara, eu não sei o que aconteceu. Eu falei, cara, não esquenta a cabeça, velho. Essa parada aqui é na infraestrutura do Google. A gente não tem como, não tem como fazer, cara. A gente escalou aqui dentro, ninguém resolve essa porcaria. Ninguém resolve. Obviamente, isso foi o quê? 2018? 2018, né? 2018. Incidente de segurança que a gente não conseguiu resolver. E, cara, a gente debruçou em cima dessas máquinas
para fazer o hardening de todas as maneiras possíveis e imagináveis. Colocava fundo na máquina, não durava 24 horas. Não durava 24 horas. Era bizarro. E aí a gente desistiu, né? A gente desistiu. O Fábio ficou pá ainda porque falou, porra, mano, mó treta pra fazer a migração dessas máquinas todas. Eu falei, cara, eu concordo. Abandonamos o projeto. Virou caixa automático, né? Transferência de riqueza automatizada, né? Da nossa pra alguém. Lá dentro da infra dos caras. Alguém lá dentro da infra dos caras. E a gente abandonou o projeto da migração. Tivemos esse problema real. E reportamos esse problema lá dentro. Nunca foi resolvido. Desistimos. Desistimos de fazer esse ambiente. Devem ter, imagino que tenham resolvido, né? Ah, foi. Nossa, Welber. Fataço. Fataço. Os caras lá falavam que a gente não tava fazendo a segurança da máquina. Uma porrada de coisa. Na época, né? Ninguém entendia nada de blockchain lá dentro. Ninguém entendia nada. O que eu acho que aconteceu é que tinha um backdoor e o cara tava navegando dentro da subnet com acesso irrestrito. Imagino eu, né? Aí, cara, a gente não conseguiu fechar as portas para esse infeliz de jeito nenhum. Na Amazon tá maravilhoso lá, é VPC, firewall, só a porta de comunicação que precisa estar aberta. É, comunicação com a máquina não é disponível na internet, não é aberta. E beleza, cara. Funciona. Funciona. O senhor já tentou reiniciar a máquina, senhor? Né? Só faltava, né? Mas é, a gente desistiu. Então agora, vou mandar reforço de sinal do firewall, né? Peraí, senhor. Eu vou mandar um reforço de sinal aqui no firewall pra ver se passa a bloquear o pacote. Né? Tava muito fraco o sinal. E aí eu nunca mais migrei nada pra Google depois dessa, né? Nunca mais migrei nada. E agora vem o anúncio aqui, oficial. Sem brincadeira, eu imagino que eles tenham resolvido. Eu não imagino a Google lançando um serviço para as pessoas rodarem nós. Tipo, aperta um botão, tem seu nó rodando. E não terem resolvido o problema de segurança que tinha dentro da rede. Ô Edilson, vai testar? Não. Mas não tem a mínima chance de eu mexer em alguma coisa pra migrar pro Google. Mas não tem a mínima chance. Nós somos bois de piranha, né? Ah, provavelmente. Provavelmente. Né? Com tanto de log, com tanto de informação que a gente mandou pros caras pra tentar resolver, imagino que tenha resolvido. Mas eu não tô afim de ficar ajudando o Google entregando os meus, né? Os meus fundilhos pra eles. À toa, né? Pelo amor, cara. Né? E era servidor do Ethereum mesmo. Era servidor do Ethereum. O problema era server do Ethereum. Não era no server Bitcoin, era no server do Ethereum. Era alguma coisa tinha. Alguma coisa tinha. Pede um gift card, né, do Google. Ah, pois é. Mas então tem. Se for backdoor lá dentro, tem gente bilionária. Tenho certeza, DMHV. Eu tenho certeza. Tem gente bilionária por aí. Eu tenho certeza. Naquela época, porra, cara. Isso porque a gente, aqui como Original Mai, a gente nunca deixou fundos em excesso dentro dos nós para poder fazer os registros da empresa. A gente olha as wallets, quando a wallet tá acabando os fundos da wallet, a gente vai lá, reabastece o fundo. A gente nunca deixou muitos fundos lá nas wallets. Mas, pô, cara, ficar perdendo criptomoeda à toa também, pelo amor de Deus, né? Ninguém precisa. Pra mim já basta que a dor no coração que eu tenho dos satoshizinhos que são perdidos lá na Lightning Gifts, que nem aconteceu esses dias aí, tava só mandando. E nada da tela trocar e mostrar o QR Code. E eu só mandando e fazendo outra. Aí eu parei, né? Aí eu falei, ah, manda aí a gamer tag aí que eu mando. Porque, porra. Pois é, os caras não dão nem refund, quanto mais bounty, né? Imagina que você vai
vai falar que tem uma falha na rede interna do Google. É óbvio que o problema é você, né? O problema é você. Quem é você para encontrar uma falha na rede interna do Google? Ou falar que algo está acontecendo? O senhor é um herege. O senhor é um herege se o senhor detectar isso. O senhor é um herege. O problema é o senhor. O problema é o senhor, né? A miséria, vão pagar 300 sats, né? Alexei que o diga. Vão pagar 300 sats. Pois é. Então, quem quiser aí, o Google tá lançando o nó aí. Sobe o seu nó do Ethereum lá no Google e depois você fala pra gente se tá funcionando. Coloca bastante Ether lá. Coloca bastante Ether lá e fala com a gente. Eu quero saber, eu tô curioso. Tá? Vai lá e faz. Eu não vou fazer. Né? Eu não vou fazer, né? Vê lá. E o Telegram? O Telegram tá lançando leilões de nomes de usuário em blockchain. Eles tokenizaram os handles dos nicks que usam o Telegram. E agora você pode fazer leilão usando lá na rede da Tom. Usando lá o... Usando Toncoin, né, na rede lá do Telegram. Interessante, a gente já tinha visto que eles tinham feito lá um leilão, né, de nomes recentemente. E agora eles estão tokenizaram os nomes de usuário. E aí o seu nome de usuário você pode vender o nome de usuário que você quiser lá dentro. Não, não é Tron, ô Botoshi. É Tom. Não confunde as coisas. Tron é do Justin Sun, né? Tron é do Justin Sun. Do Telegram é outra parada. É outra parada, né? Outro blockchain. Ah, não mistura as bolas, o bot do cão, né? Ó, o DMHV, acho que o glitch no joguinho ainda não foi solucionado. Aí, você tá falando do joguinho, é, glitch de joguinho, é o jogo da Zibd, né? Certeza, já falei várias vezes aqui, a Zibd está com problema de segurança e as pessoas estão drenando os satoshis lá da Zibd. Aí, membro do bloco foi reportar isso pra Zibd. E a Zibd pagou 300 sats. Não foi 300 reais. 300 bitcoins, menos ainda. Aí, ó, Luciano, pauta pra você, cara. Pauta pra você. Quiser falar, chama os caras aí, mano. Né, pra escrever sobre. Pauta aí, ó. Alexei que encontrou o erro. Alexei encontrou o erro. Alexei publicou sobre o erro. A gente aqui falou, cara, fala com os caras lá, cara. Fala com os caras lá. Mandou no Discord, né? O erro acontecendo, como faz. Mostrou. Aí os caras foram lá, reportou a parada e tal. Aí os caras vão lá e pagam pra ele 300 satoshis. 300 satoshis. Não foi 300 reais em satoshis. 300 satoshis. Aí eu volto na tecla de novo e falo que isso passa uma mensagem muito ruim pro mercado, porque o mercado das pessoas que querem aí altruisticamente ajudar ou por um bug bounty decente mostrar a sala de segurança, se a recompensa é errada, se a recompensa não tá alinhada, se a recompensa não tá no local correto, o que o cara vai fazer? Vai fazer o que estão fazendo nos DeFi. Ele vai hackear o DeFi, ao invés de pedir o bounty, ele vai hackear e depois ele vai reter uma quantidade e vai devolver o resto. Então a Zibd pode passar por um problema desse justamente pela falta de atenção aí. Oh, e pelo que o Alexei falou, ele tá banido agora, ele foi banido da plataforma. Eu não sei os motivos do banimento dele. Não tenho ideia do motivo do banimento. Mas tá banido da plataforma. Tá? E ganhou 300 satoshis. Quanto dá 300 satoshis? 30 centavos? 20 e poucos centavos. Cara, se o cara vai lá e te dá 300... Te dá, obrigado pela falha aí.
por reportar a falha que permite se fosse 300 drenar. Chibas. Não, mas também não. Não, pô, tem que receber Bitcoin, moeda de verdade, né? Não essa tranqueira horrível. Cara, o cara vai lá, reporta uma falha que permite potencialmente drenar todos os fundos lá das wallets do negócio. Aí vão lá e dão 300 satoshis. E agora tem mais uma pessoa, chega aqui no chat do programa e fala, olha, parece que o problema lá ainda está ativo. Cada um sabe a maneira como lida com as suas empresas, né? O Alex, você está falando no chat lá que ele está banido sem nem sequer saber por que ele foi banido. Então, Zibidi, aí que tá. A sua forma de gerenciar uma crise como essa pode vir a trazer um problema mais sério para a Zibidi no futuro. E esse problema, ele é crítico drena no nosso eles, ecossistema. Drena eles. Arroba senhor. Não, não drena. Não drena. Reporta. Não precisa drenar. Não precisa sacanear os caras. Mas que fique o aviso registrado de que a maneira como as empresas cripto estão lidando com as suas falhas de segurança e com as pessoas que estão fazendo os reportes de falha de segurança, aconteceu com a BIPA, aconteceu com a Zibidi. Isso as declarações da galera da comunidade. Da comunidade. Então, a forma que vocês, donos de empresas cripto, estão lidando, seja DeFi, seja joguinho, seja lá o que for, a forma como vocês estão lidando com as falhas de segurança nos seus sistemas é pífia, tá? É a pior maneira primeiro possível. Primeiro você drena, depois você reporta. Essa é a primeira lei do bug bounty. Não é, cara. Não deveria ser assim, né? Não deveria ser assim. Agora, no mercado cripto, a galera aprendeu, graças a esse tipo de procedimento que os senhores estão adotando, a galera aprendeu que reportar não vale nada. Vocês estão ganhando grana. Estão aí cheio do dinheiro. Ao invés de pagar uma recompensa decente, nem uma pizza, paga uma pizza pro cara direito, né? Paga uma recompensa decente pelo nível de criticidade do erro que foi reportado. Não. O que a galera resolveu fazer? E isso já se tornou modus operandi do mercado cripto. Fala, cara, eu não vou nem reportar. O cara vai lá, hackeia, pega todas as criptomoedas para ele e depois ele devolve e fica com uma quantidade considerável, 10%. Normalmente é 10%. O cara fica com 10% a título de bug bounty. É horrível isso, cara. É horrível isso. É horrível pro ecossistema. 20 centavos. Não é nem 30. 300 satoshis dá 20 centavos. Os caras deviam se envergonhar de mandar 300 satoshis para o wallet de alguém. Como bug bounty. Cara, agora já era. Agora já era. Passou a mensagem errada pro mercado, senhora Zibidi? Eu espero que não precise passar por mais problemas, mas vou te falar que esse tipo de forma de lidar com o ecossistema é prejudicial para vocês mesmos. Vocês incentivaram o mercado ao invés de ajudar e continuar divulgando as falhas altruisticamente. Nem o cigarro da cadeia ele compra com os centavinhos. Ah, não compra. Com 20 centavos eu não compro cigarro na cadeia, não, cara. Não compra. Não vale. Então, voltando, os senhores, empresas do mercado cripto, incentivaram os hackers a adotarem outra postura, os hackers, os especialistas em segurança, a adotarem uma outra postura. Onde ao invés de te ajudar, né, mostrando onde estão as suas falhas de segurança, eles vão preferir hackear suas plataformas e depois negociar o valor do bounty, que normalmente tem ficado na casa de 10%. Isso é culpa de vocês. É o hacker. Não. Vocês. Né? Presta atenção. Continuando. Ah, cadê aqui? Vamos falar do Todd McFarlane. Eu sou meio fã desse cara. Porque esse cara é o criador do Spawn. Não sei quem leu o Spawn aí. Cara,
Os caras, ajuda aqui, drena a plataforma. Que ajuda aqui, drena a plataforma. Eu saí dessa vida faz muito tempo, Bruno. Eu saí dessa vida faz muito tempo, cara. Né? Em trabalhar aí. Foi o Fábio que me trouxe pra luz. Foi o Fábio Oliva que me trouxe pra luz. Lá nos anos, era o quê? 1996. 95, 96, sei lá. Nessa época aí. Né? O Fábio Oliva me trouxe pra luz. Desgraça, né? Ensina nós a entrar na escuridão. Não, eu tô tempo demais na luz, eu nem sei o que é escuridão. Minha vida é só luz agora, Bruno Mello. Minha vida é só luz. Vamos falar de spawn? Vamos falar de spawn, né? Cara, esse cara, criador de. Pô, porra, mano, esse cara é um puta de um quadrinista, né, velho? Vamos falar várias obras da hora desse maluco aqui. E ele entrou agora no mercado de NFTs. Ele já tinha. Ele tá um pouco afastado do mundo dos quadrinhos, das HQs. Já tá um pouco afastado. E ele lançou uma empresa em 94 chamada McFarlane Toys. E ele vem fabricando action figures. Cara, os action figures da empresa dele são caríssimos. São caríssimos. Só que são muito bons. Né, cara? São muito bons. E o cara tem uma porra, puta linha de colecionáveis, né? Aqui. E agora ele entrou na onda dos NFTs, vai, tá lançando séries colecionáveis de NFTs das suas obras, das suas coisas, na Polygon. Então, neste momento, para quem não sabe, o Spawn é esse cara aqui, ó. Vocês lembram desse cara? Cara, isso é muito bom, velho. Spawn é muito bom. Que filme, cara. Que filme, cara. Apesar que ele ajudou a escrever o roteiro do filme. É óbvio. Mas é. Mas que filme, cara. Né? O cara, mano, os caras são muito. A obra dele, no geral, é muito ignorante, assim, ó. O que que o cara tem, ó? Ele tem o. Ó, ele foi o artista do Amazing Spider-Man, que é famosa mesmo, né? Famosa, famosa. É o escritor do Spawn. Ele foi o cara do Spider-Man, né, nos anos 80, anos 90. Ó, foi o primeiro cara que desenhou o aparecimento do Venom. Essa eu não sabia. Essa aqui eu tô lendo agora. Essa eu não sabia. Pô, foi ele que desenhou o primeiro Venom, velho, que veio a público. Pô, bicho é brabo, cara. Bicho é brabo. Ele escreve a história e desenha as paradas. Ele é criador e desenhista. Mano, o cara. E ele produziu a adaptação do Spawn, né? Aí questionável. É questionável. Aí o filme é questionável. O Spawn, eu concordo. O filme do Spawn é questionável. Mas vamos focar onde o cara, né? Onde o cara é humano, é bom mesmo, né? E ele tá entrando agora, cara. A última dele é entrar pra linha dos NFTs aí. Fazendo NFTs dos colecionáveis das suas coisas lá. Cadê? Ele já lançou? Deixa eu ver se tá aqui lançado já. Não, aqui é só o texto, mano. Aqui, ó. Ele e o Steve Aoki também estão lançando um marketplace na Solana. Oh, o cara tá indo, hein? O cara tá indo. Bom, teremos notícias. Muito provavelmente é mais um artista indo para esse e-mail aí. Nossa, Bitburger. Nossa, Bitburger. Espero que você não esqueça outras coisas importantes em momentos importantes aí, cara. Né? Ed, compra um NFT pra eu tirar um print? Eu não, cara. Eu comprei um NFT outro dia lá pra me dar acesso ao blog lá e os caras estão mó devagar lá no desenvolvimento do blog lá na Stacks. Mas foi o único NFT que eu adquiri mesmo, que foi pra comprar, pra ter acesso lá ao blog. O que esse bot tá rindo, mano? Compro um.
Tu viu que o Iron Maiden tem um joguinho com participação de NFTs do Avenged Sevenfold? Não vi. Não vi. Sei que é metaleiro, não significa que eu gosto de Avenged, né? Iron ainda vai, mas se o Avenged... Tudo bem, vai. Não é ruim. Eu não vou tirar o sarro. Não é ruim. Mano, onde seu Botoshi, velho? Eu tô achando, mano, que o Bote tem algo mais. Tem algo mais. Eu tô achando que o Bote tá criando alma. Calma, cara. O Bote tá criando uma alma. Esse Bote tá dose, cara. É, a gente viu um show do Avenged, foi meio demais, né? Foi, porra, cara, assim, eu curto metal, velho. Eu tenho uma questãozinha meio estranha, assim, com metal meio frufru. Porque, assim, mesmo o metal frufru dos anos 90, eu vou te falar que o metal era metal ainda. O metal melódico nos anos 90 era metal. Aí tem umas coisas aí, né, cara? Que aí você vai ver lá, você vai ver, tipo, baby metal. Olha lá, o Tuco. O Tuco conhece baby metal. O Tuco é fã de baby metal, né? Eu tô ligado. Olha esse bote, cara. Ai, meu Deus. Alguém desativa o bote. Esse alguém vai ser eu. Logo mais. Então vamos lá pro Shitcoin Horse Racing do nosso episódio de hoje. Depois de descobrirmos aí que o criador de Spawn está entrando no universo dos NFTs. Vamos acompanhar, vamos tentar descobrir logo mais, né, o que esse cara tá lançando. Eu era mega fã mesmo de Spawn, real, não é meme não. Mano, li muito Spawn. Pô, puta, pô, vamos combinar, baita história, cara. As histórias, né? O cara é tipo meio terror, né? Ó, o Luciano falou que vai participar hoje. Então, se você quiser participar da nossa Shitcoin Horse Racing do episódio 325 do Morning Crypto, basta escrever cavalinho no chat, tá? Mandou cavalo. Você tem o número 1 do Spawn? Caraca, Fábio. Eu já falei aqui que o Fábio tem uma coleção de HQ aí que é... É foda, cara. É esse cara, mano. É foda. É cavalo, ô Botoshi. Não é dragão, ô seu palhaço. Esse bote tá dose, cara. Esse bote tá de brincadeira comigo hoje. Tá de brincadeira. Ó, o Elber colocou, mandou lá. Mandou um link, tem um pouquinho de Spawn lá, mas é mais 18, cara. Spawn é muito mais 18. Spawn é muito mais 18. Então, se você escreveu cavalinho no chat, vamos ver quem... que pode escolher qual criptomoeda que vai montar o cavalinho pé de pano. É o Bote! É o nosso querido Bote Tuco! É o Bote Tuco, o próprio Bote Tuco. Tuco, fala pra gente qual criptomoeda vai montar, top 100 do CoinMarketCap, vai montar o cavalinho pé de pano, o cavalinho branco. Clay! Então tá lá, ó. Cavalinho branco sendo montado pela Clay. Vamos ver quem vai montar o cavalinho azul. É o Alexei diretamente da prisão. Diretamente da cadeia. O Alexei vai mandar pra gente aí qual vai ser a criptomoeda que vai montar... Pode ser, eu coloco cavalinho caramelo. Eu coloco. Pode falar, Alexei. Vai de cavalinho caramelo. A pedido do Alexei, vai ser o cavalinho caramelo. Bitcoin. Já até tá, né? Então, cavalinho caramelo já está escolhido. O Alexei disse que o cavalinho caramelo vai ser montado pelo Bitcoin, o pai de todos. Vamos ver quem vai montar o cavalinho azul. Matheus Vitor. Fala pra gente, Matheus. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? Tá na tua mão. Tá na mão, Matheus. Se não falar, eu vou ter que sortear outro. Não racasa, não. Ó lá.
Então, o seu Botoshi já tá dizendo que o Matheus racasou com força. Caraca, mano. Matheus do céu, é 5. É 4. É 3. É 2. É 1. Que rufem os tambores. Tá escutando baby metal, né? É o Bruno Melo. A última mensagem do Bruno Melo foi ele aí, ó. Pronto. O próprio Bruno Melo com esta foto imitando uma morsa. Aí no Twitch. Essa foto maravilhosa de morsa do senhor Bruno Melo, né? E aí, manda pra gente, Bruno. Qual criptomoeda vai montar? CVX. CVX. Então, o cavalinho azul vai ser montado por CVX após a racazada aí, né? A racazada. E o cavalinho verde do Parmeira, do Palestra Itália? Cavalinho verdola. Vai montar. Então, cara, eu não tenho nem como saber durante a live quem foi o infeliz que fez isso. Vocês estão de brincadeira comigo, chat. Pô, mano, para com isso, caceta, mano. Não sei por que esse bot já fica falando, cara. Não, BTC não tem ban. Seu Botoshi, não adianta tentar apaziguar a parada agora, ô palhaço. Seu Botoshi não participa, mano. O cara consegue meter o bot no sorteio, cara. Rostermeyer, tá na tua mão, Rostermeyer. Fala pra mim qual criptomoeda vai montar o cavalinho do Palestra Itália, o cavalinho verdola. Quase todo dia agora, esse preconceito com bots. Vou começar a banir os bots tudo, cara. Os bots tudo. Doge. Então, ó, o Rostermeyer falou que o cavalinho verde vai ser montado aí pela Doge. Arroba senhor underscore Botoshi não racaso. Puta, o pior é que o Botoshi não racasou, né, velho? O Botoshi não meteu o BTC ali, né, cara? O Botoshi não falou BTC, eu que ignorei, porque o bot não... Não, mano, de forma alguma, bot vai permanecer na posição de bot, cara. Se o bot puder participar da corrida de cavalinho... Já basta ele estar se inscrevendo e ainda escolher a moeda. Pelo menos escolher o Bitcoin, né? Pelo menos escolher o Bitcoin. Como tá o sorteio da Ledger? DMHV, tá aqui em cima, ó. Olha aqui, ó. Estamos com 59% da meta de 450, tá? Estamos com 59% da meta. É isso, 59% da meta. Então tá a caminho, tá a caminho. Então olha só. Aparentemente ninguém apostou no cavalinho azul, que está sendo montado pela CVX. Aparentemente ninguém escolheu o cavalinho marrom aí do BTC. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela Clay, exclamação bet, branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul montado aí pela CVX, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde montado pelo cachorro Doge, né, que a gente já viu aqui várias vezes que montar cachorro em corrida de cavalo não dá muito certo. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho caramelo montado aí pelo Bitcoin, o pai de todos, exclamação bet, marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. Tá chegando o momento, tá chegando. E é dada a largada. Vai na frente a Clay aí disparada. Sai na frente de todos, mas começa a perder velocidade. Enquanto isso, o cavalinho verde vem aí diminuindo a distância. Já passa na segunda posição a Doge. E Doge vai passando a primeira e pega a primeira posição. O cavalinho verde tá, cara, nariz a nariz. É Clay, é Doge, é Clay, é Doge. Empurra, mano. E Doge passa em primeiro lugar aí na primeira volta. Estão fechadas as apostas, não aposta mais. Doge vai liderando, vai aumentando a diferença. E vem Clay aí na segunda posição, tentando diminuir. Em terceiro lugar vem o Bitcoin, o cavalinho caramelo. Em último lugar vem o cavalinho azul da CVX aí com a pata quebrada.
vai pra última volta, Doge vai liderando, acho que ninguém pega, hein? Vai pegar, Clay tá tentando, mas eu acho que não pega mais. Vai, Doge, empurra, vai ganhar pela primeira vez, um cachorro vai ganhar a corrida de cavalo. E vai, Doge, vai chegando aí pra última curva, Doge na frente. Clay vem tentando diminuir a distância, mas não consegue, Doge em primeiro lugar. Segundo lugar aí, a Clay, cavalinho branco, pé de pano. Terceiro lugar, Bitcoin. É Bitcoin ou é CVX? É CVX? É Bitcoin? É Bitcoin ou é CVX? Ah, já era o Bitcoin, perdeu. Último lugar da corrida. Bitcoin em último lugar aí, não teve como. Primeiro paguei lugar. Errado. E paguei errado, cara. Tá aí, ó. Foram 10.186 bloquitos de 21 participantes. 38%. Paga errado 2. Que paga errado nada, cara. Tá aqui, ó. Cavalinho verde tá pago. Paga você, Marreco. Paga, Marreco. Passe os seus bloquitos. Paga, Marreco. Tome. É isso aí, mano. Corrida de cavalo. O nome desse cachorro é Abel. Por quê? Abel. Tô com medo de perguntar o porquê, Abel. Eu tenho medo. Assim, quando, mano, o nome do cachorro é Abel. Aí foi a Kim, eu falo Abel. Não entendi. Aí tá querendo demais. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar em aberto aqui as apostas novamente para a Doge. Não é cavalinho, é dragãozinho, pé de pano e lagartixa gigante. Corre, Mutley. Mano, enquanto o Sr. Botoshi tá aprendendo direitinho a montar palavras, parece que o Botituco ainda tá com dificuldade, né? Pra montar frases. Esse Boti tá com dificuldade de montar Banho frases, tuco. Né? Tá com muita dificuldade. Esse Boti tá passando aí... eu acho que precisa fazer uns ajustes nesse Boti aí. Tá com algum bug lá na... Né? Na rotina de montagem de frases desse bote aí. Tá com problema. O bote tá quebrado. Ajusta a lib do Tuco. É, certeza. É que pior que o bote é em Python, mano. Se não fosse em JavaScript, ainda dava pra falar que era problema no Node. Aperta a rosca dele. Não, o bote não tem rosca, cara. O bote tem linha de programação. Mané, aperta a rosca do Tuco. História é essa, mano. Respeita o bote. Olha, apt get update, pode ser um apt get update aí no bot. Então já tá essa aí, ó. As apostas, estão abertas as apostas pra Doge, pra segunda-feira, pro próximo programa, tá? Então já estão abertas as apostas, vamos ver se durante o final de semana, se a Doge vai empolgar mais com o mercado aí ou não. Tive que sair, pode voltar à corrida de cavalinhos. Agora, Matheus Vitor. Racazou, até o bote tirou o sarro, cara. Até o bote tirou o sarro. E aí, agora, tu volta? Aí já foi, né? Racazou. Racazou tá indo aí pra Ilha dos Racazados. Né? Vai ter uma Ilha dos Racazados. Faz parte do processo inflacionário, sempre bugs, foi gerador de longo prazo. Eu fui escrito em Haskell. Não foi, cara. Você não vai enganar a gente, Tuco. Não adianta. Não adianta, você não vai enganar a gente. Kate, o arroba, senhor underscore, Botoshi, não racazo. Até o senhor Botoshi não racazou. Cara, Matheus, até o Bote se inscreveu. Nova corrida só com Doge? E nem o Bote racazou, cara. Nova corrida só com Doge. Não. Tem um compromisso aqui agora. Não dá não. Compromisso. O que a gente vai fazer agora, neste momento... Sorteio de Satoshis, porque eu realmente tenho que sair, tem que... Mano, tem reunião com o Dev, tem uma porrada de coisa, tem entrega, tem... Não dá. Hoje não é pistolada. O sorteio vai ser lá na... Bom, o sorteio vai ser aqui, tá na tela, já, inclusive, né?
E vai ser pela Lightning Gifts. Já tá com a Lightning Gifts já separadinho. Eu não preparei pra dar pistolada, número não. Número 0, paga marreco. Número 1, baleia jabuti. Número 2, macaco shiba. Número 3, galo pera. Número 4, multicórnio prata. Número 5, touro centauro. Número 6, bitcoin ranguejo. Número 7, capivara jorge. Número 8, balão galinha. Número 9, jacaré de oz. Número 10, jacaré emizinha. Número 11, anapacona. Número 12, shiny cuculus. Número 13, golfinho ataliba. Shining cuculus, velho. Quando que entrou Shining Cuculus nessa lista, mano? Que raio de bicho é esse, velho? Que eu não consigo nem imaginar o que é um Shining Cuculus, velho. Que porra de bicho é esse, cara? Que você sabe o que é o Shining Cuculus? Da onde que o Elber... Mano, o Elber tá fumado, velho. Não é possível, cara. Da onde saiu Shining Cuculus? O que aconteceu? Mano, não é possível. Brincadeira comigo. Da onde que consegui meter um Shining Cuculus? Que bicho é esse, velho? Não, God! Não, God, please, no! Nossa, eu lembrei, não! Cara. Não! Puta, mano, é nome... Nossa, cara. O Elber, você anotou isso? O Elber fumou casca de limão siciliano antes da live. No pior, não foi antes da live. O duro é de quando rolou esse Shining... Vocês se lembram quando que foi essa desgraça? Eu lembrei agora, cara. Foi... Nossa, velho, foi o teste do metaverso. Foi quando eu fiz o cadastro no maldito do metaverso lá... Que na criação do nome saiu um Shining Cuculus, velho. O Elber anotou, cara. Nossa, o Elber. Como, mano, faz muito tempo, cara. Faz muito tempo isso. E o maluco pegou e me guardou o nome. E pôs na lista. O golfinho Ataliba, beleza, saiu hoje. Mas o Shining Cuculus, velho. Nossa, o Elber, que perigo, cara. Que perigo. Tem que perguntar pra Muriel, qual que foi esse metaverso aí do Shining Cuculus, cara? Dica super útil, trate bem o Stalker, sempre. Pois é. Fato, é fato. Que medo. Acho que tem que procurar com a Muriel, tipo, ou Shining ou Cuculus. Cara, eu vou ter que procurar. Eu vou ter que procurar na Muriel pra achar essa live, cara, do Shining Cuculus. Você pergunta, a Muriel busca. Cuculus. Tenho até medo. Será que se clicar aqui a Muriel vai trazer? Pera aí, antes do sorteio. Não achou. Cuculus não achou. Shining. Não achou Shining. Cuculus. Nossa, não vai achar, cara. Como que ela vai indexar isso, cara? Não vai. Ela não vai indexar. Não vai achar. Não vai achar nunca mais isso aí. Puta, ela achou um Shine aqui, cara. Shine. Lock Shiners. Block Shiners. Shine. Side Shining. Achei. Achou? Cola o link aí. Ai, que medo, velho. Cola o link, cara. Agora eu vou ter que abrir o link. Cola o link. Ah, pera aí. Vamos dar... Pera aí, VIP. Bruno Melo. Bruno, tá com VIP aí. Cola no chat. Pode mandar. VIP no Bruno.
Não, beleza, deu ruim lá, mas eu consegui achar. Se der, olha o Discord do bloco. O Shiny Cuculus, porra, velho. É sério? Ô, Ilúvio, é sério que o nome que você me deu é Shiny Cuculus, velho? Porra, mano. Aí eu fui trollado, velho. Porra, mano. Tá com o Cuculus Shining. Pois é, velho. Que porra, mano. É sério, Ilúvio? Caraca, mano. Os caras me deram... Eu sou um Shining Cuculus, velho. Dentro do jogo. Eu não sei que me deram o nome. Eu não sei que porra é essa. Tem outro aqui. Winner of the Day. Esse aqui não sou eu, ó. Competente Squeeze. O que você botou na busca, velho, eu queria ser competente alguma Bruno. Coisa, mano. O que você botou na busca agora pra ele encontrar? Pra Muriel. Cuculus brilhante, velho. Eu tô com o Cuculus brilhante aqui, mano. Porra, é essa, ô Ilúvio? Tá, Total Waves. Shining Cuculus, velho. Sou eu mesmo essa porra. Não é possível, velho. Não é possível, cara. Não é possível, não é possível. Não é possível, cara. Cucus. O MHV achou por Cucus, cara. Achou por Cucus. Nossa, mano. Não acredito, velho. Nossa, bicho. Não acredito, mano. Tá vendo só? Esses bots de desgraça, velho. A Muriel tá aí fazendo o trampo dela também. O Elber e a Muriel trabalhando em junto pra destruir o streamer. É isso. Aqui, ó. É. Olha o seu Botoshi, velho. Olha o seu Botoshi, mano. Olha o seu Botoshi, velho. Seu Botoshi falou que Shining Cuculus é o nome do Tuco Albuquerque, que é uma vida sem estresse, velho. Shining Cuculus é uma vida sem estresse aí do Tuco Albuquerque. Pelo amor, seu Botoshi, o que você tá fazendo, seu Botoshi? Esse tipo de coisa você aprende, né, ô desgraça de bote do cão. Vai ganhar moments, merecido. Toma um moments aí do Shining Cuculus do Tuco Albuquerque, cara. Mano do céu, cara, até chorei agora, meu amigo. Até chorei, cara. Momento do Shining Cuculus do Tuco Albuquerque, velho. Toma, era o último Moments que eu tinha desse mês aqui. Acabou, não tem mais Moments agora. Aprender a primeira lei ele não quer, né, Welber? Pois é, aprender a primeira lei ele não quer. Agora, aprender o Shining Cuculus do Tuco Albuquerque, ele aprende, né? Esse bote, ele só aprende desgraça, cara. Isso aí, ele aprende rapidinho. Nossa, mano. Vamos voltar aqui pro nosso sorteio, cara. O que foi isso? Foi um bom embora, Osvaldo. Nossa, porque eu viciei no Paul Cabanes, cara. Paul Cabanes. Tô viciado nele também. Tô seguindo esse cara em tudo que é canto agora. Adorei esse cara, Tuco. Valeu a dedicação aí, mano. O Cabanes é o cara. Vamos lá então pro sorteio. Mais 45 segundos aí, ó. Countdown na tela. Nossa, velho. Olha esse bot. Primeiro, o Bruno conseguiu achar a desgraça do vídeo lá com a Muriel. Segundo, o bot aprender sobre o Shining Cuculus do Tuco Albuquerque. Mano, esse bot tá perigoso, cara. Meu Deus, mais 20 segundos. Muriel VAR de relacionamento. Tuco botou no Discord o Cuculus. Porra, Tuco, para de botar o Cuculus aí no lugar, cara. Segura aí, mano. Então, quem rompe os tambores? Quem será o premiador aqui do Satoshi da live de hoje? É ele! É o Ninja! Crypto Ninja Soul! Parabéns, Crypto Ninjas! Parabéns, cara! E de novo, mano! Crypto Ninjas ganha nunca aqui, mano! Não, parabéns, parabéns! Merecido!
Merecido, Cripto Ninjas, merecido, cara. Que manevar o quê, mano? Merecido, Cripto Ninjas. É um dos poucos caras ainda lúcidos dessa live. O resto só tem aí Alastrador. Alastrador desalmado. Fica fazendo meme aí do streamer, fica anotando as coisas que o streamer fala aí, mano. Shining Cuculos, velho. O Elber, ele conseguiu... Mano, eu tô desacreditado do Elber, mano. Cadê Ninja, aqui? Kabum, o que foi isso? A explosão do seu sucesso venha de DM. Parabéns, Crypto Ninjas. Ó, mandei pra você. É só dar uma pistolada aí no QR Code. Lembrando que precisa usar uma wallet na Lightning Network. Não vacile, tá? Não vacile. Pode ser a Blue Wallet, pode ser a Zibid, pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Zap Wallet, Moon Wallet. É uma porrada de wallet que você pode usar aí para dar uma pistolada, sacar. Tá aí, ó, Crypto Ninjas Cole tá aqui. São 6.650 bloquitos. Já deu uma fortalecida nos bloquitos também, Crypto Ninjas. Já foi. Já foram satoshis, já foram os bloquitos. Lembrando que se você quiser ainda participar da SatsConf, cupom aqui 35, eu já tô até aumentando. 30% de desconto aí na inscrição do evento, utilizando o cupom EDOS. Não perca a oportunidade, vai ser um baita de um evento. Tá chegando, SatsConf. Já foi? Não recebi nada aqui. Não foi você que ganhou, uai. Né? Não foi tu que ganhou? Toma vergonha nessa cara aí, ó. Toma a cara. Nossa, Bruno, eu não coloquei. O cupom é EDOS. Cupom é EDOS. Né? Cupom é EDOS. Então, meteu o cupom EDOS lá, 30% de desconto na inscrição do evento. E, lembrando, assim que chegarmos a 450, sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, última unidade disponível para sortear para vocês. Não tem mais, Genesis Edition não tem mais e não terá outra. Tá? Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui, agradeço o Alastro. E que Alastro, né? Começou na madrugada de hoje com o Sr. Welber fazendo vídeos aí. Cupom Shining Cuculos. Cupom Shining Cuculos, é foda. Eu devia ter feito, mano. Próxima vez que alguém for fazer uma promo e pedir, posso colocar aqui, cadastrar o cupom EDOS? Falar, cara, cadastra Shining Cuculos. Tomara que eu lembre disso, cara. Tomara que eu lembre disso. Pra cadastrar. Anônimo, obrigado pelos R$20 aí, obrigado pelo donate. Essa foi pelo Cuculos. Não precisava também ser pelo Cuculos, né, cara? Eu preferia aí o dinheiro entrando. Pode ficar no PayPal mesmo. Não precisava ser pelo Cuculos. Não precisava, tá? Mas obrigado de qualquer maneira, né? Donate dado, não se olha por onde, né? Beleza. Eu tô agradecido. Eu fico agradecido aí. Mas na próxima, por favor, né? Né? Aí, porra, cara. Né? Me ajuda aí. Eu vou ficando por aqui, galera. Ótimo final de semana pra vocês todos. A gente se vê na próxima segunda-feira com mais um Morning Crypto com o Shining Cucula. Hifang. Aí tá chamando um chinês aí. Então, na próxima segunda-feira, se cuidem! Fiquem seguros. Juízo com seus investimentos aí. Até a próxima live. Na próxima semana. Bom fim de semana. Aproveitem bastante com eles. E viva o Golfinho Ataliba aí. Bem-vindo ao bloco, Golfinho Ataliba. Até a próxima, galera. Até mais. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Run.